Pronto, iniciar a sessão, a Pronto. transmissão. Então Estou eu iniciando a começo. gravação interna também. Pronto, ainda Ainda não não começou a começou, gravar não. agora. Não, não começou a gravar. Essa gravação interna já começou Pronto. agora. Pronto, podemos começar. Pronto, então eu começo dando bom dia a todos, desejando muita paz, que a gente tenha muita luz para fazer esse trabalho. E declaro a. Ah, eu estava sem microfone. Eu vou pedir para que os advogados não. A interferência é que os advogados desliguem esse microfone. Por favor, doutor Cristiano, desligue o É, microfone. senão vai dar microfonia, gente. Permaneçam na sala com o microfone desligado até que haja o pregão respectivo. Pois não. Obrigada. Então, eu. Antes eu não consegui falar, então reitero meu bom dia a todos, né? E desejo a todos nós um trabalho produtivo e um bom trabalho com muita tranquilidade. Declaro aberta a terceira sessão extraordinária, telepresencial, da terceira turma, e havendo quórum regimental, nós vamos dar início aos processos designados para a data de hoje, com os processos que apenas querem os resultados e com aqueles que assinalaram a preferência. Então, a diretora com a palavra. Doutora Yara, ou doutora Bani, antes de começar, eu vou pedir, tem uma pessoa com o nome de Júlia Gonzaga na sala, que eu não estou conseguindo identificar. É, Pois doutora não. Júlia Gonzaga, advogada? Isso. Quem pediu a sustentação foi o doutor Leandro, mas eu informei lá na sala de espera que eu ia sustentar no lugar dele. Mas, doutora, já foi passado o link para a senhora, porque seu nome não está na ordem. Eu vou pedir que a senhora espere na sala de espera quando for passado o link da sessão para a senhora entrar. Porque o processo do doutor Leandro não está aqui na ordem por enquanto. Certeza, então eu vou ali voltar para. Pronto, aguarde. Qual é o É o número do número processo da 4 de ordem. Eu entrei na sala, falei com a servidora, ela me confirmou o número de ordem. Estou vendo aqui, Eu doutora, mas informei. é para ficar na sala de espera, aguardando. Aí, quando for perto da hora de chamar, aí a senhora volta, Tá por bom, favor. tá bom. Bom? Acho que vou te dar orientação. Muito obrigada. E eu também quero dar bom dia ao doutor Cláudio, que eu dei, falei, mas meu microfone estava desligado. Só depois eu verifiquei. Então, desejar. Dar as boas-vindas a ele também pelo Ministério Público. Então, pode apregoar, Camila. Vamos começar com os processos com resultado. Processo número 46 de ordem. É meu, 1880. Pedido de preferência do advogado Eládio, mas está sendo substituído por doutor Judson Rezende. Bom dia a todos. Bom dia, doutor. Somente o resultado, doutora Vânia. Pois não. E ainda não carregou aqui, não. E eu não estou ouvindo o som. Não, você, não estou lhe ouvindo. Agora que começou Pronto. a Pronto. carregar. JG Engenharia e Comércio, Maurício Oliveira Silva, relatora desembargadora Vânia Chaves. Pedido de preferência do advogado Judson Rezende. Pois não, eu vou proclamar o resultado. Eu estou dando provimento parcial ao recurso da empresa para excluir da condenação os valores supostamente pagos por fora e seus reflexos, bem como a indenização substitutiva do seguro-desemprego, conforme fundamentos integrantes da decisão. Arbitramos novo valor à causa em R$ 6.000, sobre o qual incidem as custas de 300, ante a reforma do julgado. Não tem divergência, então, proclamando o resultado, a unanimidade, a terceira turma assim decide. Doutor Judson? Não tô. Muito obrigado. É o resultado mesmo. Agradeço. Um ótimo trabalho a todos. É, doutor, obrigada, bom dia para o senhor. Bom dia. Processo número 28 de ordem. Pedido de preferência do advogado João Gabriel Pimentel. Também apenas o resultado. Bom dia, excelências. Bom dia, doutor. Cláudio Roberto Pacheco Chagas, relator desembargador Tadeu Vieira.
Desembargador Tadeu, com a palavra para o resultado. Nego o provimento ao recurso. Desembargador Humberto, tem alguma divergência? Não. Então, a unanimidade, a terceira turma, nega provimento ao recurso nos termos do voto relator. Muito obrigado, bom dia, bom trabalho a todos. Obrigada, doutor. Bom dia, Vossa Excelência. Processo número 12 de ordem. Pedido de preferência do advogado Cristiano Cruz Alves, Juliana Amorim, empreendimento Pague Menos, relator desembargador Tadeu Vieira. Desembargador também Tadeu, apenas um resultado. Também para o resultado. Estou dando provimento parcial ao recurso para deferir uma indenização por danos morais no valor de R$8.000. Com relação à correção, estou determinando que se observe o disposto na súmula 439 do TST. E há uma sugestão do desembargador Humberto para que remeta aos cálculos. Vossa Excelência vai determinar ou já vai julgar hoje? Vai encaminhar o setor do cálculo, eu vou julgar e vou encaminhar o setor de cálculo. Inclusive, aqui embaixo do meu voto, já tem ele vai ser encaminhado ao setor de cálculo. Pronto. Isso. Então, a unanimidade, a terceira turma, acompanha os termos do voto relator no sentido de dar provimento parcial ao recurso. O processo vai para cálculo e volta para a pauta só apenas para homologação. Acho menos esclarecendo. Bom dia, excelência. Muito obrigado. Bom dia. Obrigada. Bom dia. Bom trabalho a todos. Obrigada. Igualmente, doutor. Processo número 17 de ordem. Pedido de preferência do advogado Jorge Dezio Deda, Giovanel Oliveira, Indústrias Reunidas Raimundo da Fonte S.A., relator desembargador Tadeu Vieira. Desembargador Tadeu, com a palavra. Apenas o resultado também, desculpa. Conclusão bem grandinha. Inclusive, o doutor já tomou conhecimento, não é, doutor, dessa conclusão? Doutor Jorge. Minha excelência, recebi, sim, muito obrigado. Então, ela está mantida. Então, muito obrigado. E a terceira turma, unanimidade, dá provimento parcial ao recurso do reclamante e também ao recurso da reclamada nos termos do voto do relator. Muito obrigado a todos, um bom dia, bom trabalho. Até, doutor Jorge. Prazer em vê-lo. Tchau. Processo número 50 de ordem. Apenas o resultado também. Pedido de preferência da advogada Neidiane Galeão Bastos, Ronaldo de Oliveira Santos, Peixoto Comércio e Indústria, relator e desembargadora Vânia Chaves. 50, vou abrir aqui pela lupa. Acho que nem precisa. Então, são recursos simultâneos. Deixe-me ver a conclusão. Voto bem grande. Eu estou negando provimento ao recurso do reclamante e dou provimento ao recurso da empresa para retirar da condenação o pagamento da indenização de 1/12 de toda a retribuição auferida prevista no artigo 27 da Lei 4886 de 65, mantidos os valores da causa e das custas. A unanimidade, a terceira turma, assim decide. Excelência, só o resultado mesmo, observação, excelência. Nesse caso, então, a reclamatória foi julgada improcedente. Só não sei se é o caso de fazer uma observação ou para fazer constar também na conclusão. Mas eu vou constar, dá provimento que eu dou reclamado. Agora a gente não consegue anotar aqui, né, Camila? Não está? Eu posso colocar na conclusão. Então, julgando improcedente a ação. Pela lupa, não. Eu não estou conseguindo anotar nada pela lupa. Para excluir da condenação, pagamento de indenização de 1/12 previsto, né? Julgando improcedente, aí só conclui assim. Pronto. Invertido o ônus de sucumbência. É isso que eu lembro. Não, obrigada, doutor. Invertido. Obrigada, excelência. O ônus de sucumbência, pronto. Porque isso só consta da conclusão mesmo. Então... Agora é bom, eu vou anotar. Antes de assinar, eu vou olhar também. Tá.
Mas é bom na sua conclusão também constar, mas eu vou botar aqui. É o 50, mas eu, né? Mas eu já anotei. É o tá 13.18.41. Verificar a conclusão. Pronto. Antes de assinar. Eu vou anotar aqui também. Não assinar. Doutora Vânia? Pois não. Seria também bom a senhora constar dispensada das custas, porque a sentença já declarou, já deferiu a gratuidade. Pois não. Então, continua aqui, investidor da consulta. Custas dispensadas? É. Ao reclamante. É. Em razão da gratuidade já deferida, né? Isso. É. Ótimo. Obrigada. Já deferido em primeiro grau. Continuamos com os processos da doutora Leidiane. Também só o resultado. Processo número 51 de ordem. Antônio de Almeida Filho, Procgel, Química, Unigel. Relator desembargador Humberto Machado. Desembargador Humberto, com a palavra. Eu também já foi disponibilizada a conclusão, excelente. Pois não. Rejeitando para eliminar. E negando o provimento ao recurso do reclamante. Prejudicar os demais temas lançados no apelo. Excelência, o voto é favorável, plenamente favorável. Também tenho só uma observação, é porque nos outros processos que a gente tem similares nessa turma, nesse caso em específico, a gente frisa a questão em contrarrazões apenas, a coisa julgada, porque tem comprovante de pagamento, e doutora Yara, em outros, doutora Vânia também, acolheram, no caso, a coisa julgada, né? Apesar de que a prescrição também em nada afeta a decisão para a gente. Não sei se seria o caso de também observar, nesse caso, os recibos de pagamento e a coisa julgada do acordo feito pelo sindicato. É porque se for assim, não vai ser por maior... Não vai ser por onde... Não vai ser por... Não tem problema para mim, eu só estou fazendo uma observação, entendeu, excelência? Não, vamos submeter ao relator, que aqui o doutor Humberto decide... Não, eu vou manter o voto, Sainz, vou manter. Perfeito. Se houver algum esclarecimento, se prestar... Se for o caso até, doutor, embargar, ele complementa, né, doutor Humberto? Tá, ok, obrigada, excelência. Pois não, então a unanimidade, a terceira turma, sim, decide. Com ressalvas de fundamento de doutor Tadeu. Exatamente. Processo número 54 de ordem, também pedido preferência da advogada Lidiane Galinha Bastos, Aguinaldo Garrido, Procgel, Unigel, relator desembargador Humberto Machado, também só o resultado. Desembargador Humberto, com a palavra para o resultado. Não, excelência. Também já fui disponibilizado, rejeitando preliminares, acolhendo prejudicial de mérito. O caso é semelhante, não deu tempo. Tá. Considerando prejudicados os demais temas lançados nos apelos da reclamada e do autor. Não. Desembargador Tadeu Vieira apresentou uma ressalvas aos fundamentos. Eu acompanho o voto de vossa excelência. Então, a unanimidade, a terceira turma, assim decide. Rejeita as preliminares e acolhe a prejudicial de prescrição total da pretensão do autor. Agradeço, bom dia a todos e uma ótima sessão. Bom dia, doutora. Obrigada pela presença. Processo número 57 de ordem. Pedido de preferência do advogado Maurício Sampaio da Cunha.
Jaciara Conceição da Cruz, Outback Restaurantes, Brasil, relator desembargador Humberto Machado. Desembargador Humberto, com a palavra. Obrigado, excelência. Negando provimento ao recurso da autora. Pois não. Então, se é só o resultado também, não é? Isso, isso. Pois não, doutor. Então, a unanimidade, a terceira turma, nega provimento ao recurso. Muito obrigado. Bom dia de trabalho a todos. Obrigada também pela presença de Vossa Excelência. Processo número 52 de ordem, também só o resultado, pedido de preferência do advogado Rui José de Almeida Filho, Rogéria Cerqueira Chastney, Infotec Consultoria e Planejamento, relator desembargador Humberto Machado, Petrobras também. Desembargador Humberto, com a palavra. Negando provimento ao recurso da reclamada, rejeitando preliminar da atividade passiva da Petrobras, e dando provimento parcial ao recurso adesivo da autora para reconhecer a responsabilidade subsidiária dessa empresa, da Petrobras. A unanimidade, a terceira turma, assim decide acompanhar os termos do voto do relator. Obrigado, doutor Rui. Obrigada, Vossa Excelência, pela presença. Bom dia. Bom dia, doutor. Vamos começar agora a pregar os processos. Com sustentação. Com sustentação. Processo número 11 de ordem. Eu acho que o número 8 é resultado também. Qual é, doutor? O número 8. É meu, então, até. Então, eu vou... Peraí que eu pode vou. Apregoar, pode. Um minutinho só, então. Isso. É um sumaríssimo da Cencosud, é o 226. Ah, é porque tinha outra parte, desculpa. Era o doutor Benito com o doutor... O Everton, é o Everton? Só que o doutor Benito... Everton. Como o nome dele está para frente, eu não vi. É Cencosud Brasil e Maurício Santos Lima, pedido de preferência dos advogados Benito Fernandes e o Everton Pai em Ungama. Relatora desembargadora Vânia Chaves. Pois não. Vamos ver só o resultado. Eu estou negando provimento ao recurso da reclamada. E tem uma divergência do desembargador Humberto, que eu acolhi, né, anteriormente e já adaptei o voto. Então, ficou, constou que eu... Não, parece que eu não consertei a conclusão. Exato. Porque o desembargador Humberto está dando provimento parcial. É? É exatamente isso. Para não. Para negar. Para negar. Eu não. Já adaptei. Não. Isso. Doutor Humberto, ele estava mantendo a condenação. Ou seja, negando provimento ao recurso, não é isso? A conclusão lá de verde no final, doutora Vânia, ó. É isso. É isso mesmo, né? Então está correto, né? Já está correto. Provimento, já foi adaptado, é isso, eu fiz. Desde o dia que o doutor Humberto falou, desde 19/8/2020, desde agosto de 2020, eu acolhi. Então, doutor, é isso mesmo, negou provimento. Era bem parcial, e a senhora alterou para negar provimento a colina de vestido do doutor Humberto. Exatamente, pois é. É isso? Então, isso, proclamado o resultado, a unanimidade, a terceira turma, assim decide. Agradeço a presença do doutor Everton, pai. Obrigado, excelência. Até, doutor, bom dia. Agora é o 11, né? Isso, agora vamos para o 11. Pedido de preferência dos advogados Felipe Chaves de Cerqueira, ausente, e doutor Igor Durham, aqui presente. Sindicato dos Enfermeiros do Estado da Bahia, Promédica Patrimonial, Propat, relatora desembargadora Vânia Chaves.
Pois é, eu vou fazer um breve resumo. O recurso é da Promédica e do Sindicato dos Enfermeiros. O recurso da reclamada tem uma arguição de nulidade por negativa de prestação jurisdicional, que foi examinada e eu rejeitei. Tem uma segunda preliminar de inexistência processual ou ação coletiva, inadequação da ação e um pedido de indeferimento da inicial constituição do processo sem julgamento do mérito. A matéria foi examinada e a preliminar também rejeitada. Foi também arguída a inconstitucionalidade da Lei 13.467 da Reforma Trabalhista, matéria superada, Supremo, em alguns pontos, tem se manifestado, mas eu também estou rejeitando a preliminar. Pedido de assistência judiciária gratuita e honorário de advogados, matéria examinada, eu estou dando provimento ao recurso para indeferir o benefício da justiça gratuita ao sindicato. Com os honorários advocatícios, eu digo que tem razão no particular e eu estou dando provimento ao recurso da empresa para julgar improcedente o pedido de desconto do valor equivalente a um dia de trabalho de todos os empregados enfermeiros e os demais daí decorrentes. Quanto ao recurso do sindicato, autor, eu considerei prejudicado ante o acolhimento do recurso da empresa anteriormente. Então, rejeitei todas as preliminares e dei provimento parcial ao recurso para julgar improcedente o pedido de desconto. Concedo a palavra ao doutor advogado. Bom dia, excelentíssima presidente. Bom dia, doutor. Bom dia, doutor. Bom dia, doutor Luiz Tadeu. Servidora da turma, demais colegas aqui presentes. Eu ia pedir só o resultado, mas como tinha um outro colega inscrito e ele está ausente, então, na verdade, eu declino da necessidade de fazer essa votação e agradeço a todos. Pois não, doutor. Então, prevalece esse resumo que eu fiz, não há divergência. A terceira turma, a unanimidade, assim decide. Muito obrigado, bom dia, bom trabalho. Tchau, obrigado. Bom dia, doutor, muito obrigada. Deu uma travada aqui no PJE. Não sei se sumiram o de vocês. Não, o meu tá ok. Vou entrar Voltou? Não, tá demorando para carregar, mas... Isso, depois dessa nova versão, eu tinha achado o PJE mais lento. Não sei se... Muito mais, mas não estava não. No início estava tão tranquilo, não podia nem, estava achando até bom. Mas a gente, se houver algum problema, ou Igor, acho que Igor pode, não sei se pode. Igor pode fazer o chamado do processo, ou eu também faço. Pode, não tem problema não, deixa eu só ver aqui, porque se ele lê, eu vou entrar e sair de novo. Isso aconteceu na sessão do órgão, segunda-feira. A diretora não conseguiu acesso e quem fez foi Natália, porque quando Naya conseguiu entrar, já era o final da sessão. Mas a segunda servidora deu continuidade e nós trabalhamos normalmente. Tem que, inclusive, fazer sempre isso mesmo. Colocar um stand-by, porque... Com essas novidades da internet, a gente nunca sabe o que vai acontecer. Pronto. Carregou. Vamos prosseguir. Processo número 37 de ordem. Pedido de preferência da advogada Ayana Gide, Leandro Araújo da Silva, Banco Bradesco S.A., relator desembargador Humberto Machado. Desembargador Humberto com a palavra. Ainda está o sindicato. Ah, não, é porque eu tinha aberto a lupa. Pode falar, doutor Humberto.
Negando provimento ao recurso. Doutor Ivan Isaac está aí? Doutora Ana, no lugar do doutor Ivan. Ah, sim. A doutora está com a palavra para sustentar. Se quiser algum esclarecimento, o desembargador Humberto prestará. Excelentíssima desembargadora presidente, em nome de quem saúdo os demais embargadores que compõem o quórum, excelentíssimo representante do Ministério Público, servidores e advogados presentes, bom dia. Peço a palavra em nome do reclamante e recorrente. O que se fala na presente reclamatória é o reconhecimento de que o reclamante, enquanto exercente da função de supervisor administrativo, não gozava de fidúcia especial e deveria ter sido submetido a uma jornada de 6 horas. O juízo ACOR utiliza como lastro de sua decisão o fato do autor ter afirmado poder assinar cheques administrativos como demonstração de gozo de uma fidúcia especial. Mas deixa de observar que no próprio depoimento do autor, ele afirma que podia assinar cheques administrativos juntamente com o gerente administrativo ou o gerente geral. Ou seja, não há confissão, não houve confissão que a suposta, da suposta autonomia do autor para sozinho assinar cheques administrativos. O próprio preposto confessa que, abro aspas, o reclamante não possuía procuração do banco, fecho aspas. Abro aspas novamente, que o reclamante não possui carteira de clientes, fecho aspas. Abro aspas, que a alçada do reclamante era apenas para operação de caixa, não possuindo alçada para negociação de crédito, fecho aspas. E que o reclamante atuava na área administrativa do banco e que havia necessidade da assinatura de 2 pessoas para validação de alguns atos praticados. Então, o preposto confessa diversos aspectos que levam a crer que o autor não tinha fidúcia especial. A testemunha trazida pelo autor confirma, abro aspas, que o reclamante não poderia assinar documentos ou contratos do banco sozinho, que o reclamante não possuía a assinatura autorizada. Já a testemunha trazida pelo banco não infirmou as informações prestadas pela testemunha do autor, porque declara, abro aspas, que não sabe dizer se o supervisor administrativo assina o cheque administrativo porque ainda não passou por esta situação, nesta função. No entanto, ressalta a testemunha do banco que, abro aspas, jamais assinou como supervisor administrativo nenhum documento ou contrato sozinho, fecho aspas, e que os documentos do banco que assinava como supervisor administrativo eram, abro aspas, recebimento de malote, fechamento dos documentos da agência, fechamento das movimentações de caixa da agência, fecho aspas. O que se percebe é que nenhum dos documentos citados pela testemunha do próprio banco denota um fidúcia especial a ela atribuída como signatária. Pois o conteúdo desses documentos é meramente técnico, administrativo. Não denota qualquer poder de gestão, de ingerência, de decisão, de gestão de setor, de equipe, nada. Nenhuma autonomia. O MM Juiz do ACOR também usa como prova de fidúcia especial o fato do obreiro ter senha, tanto do cofre quanto do BDN, que são os caixas eletrônicos. Ora, o juízo deixa de observar trecho do depoimento em que o autor afirma, abro aspas, o acesso ao cofre da agência somente poderia ser realizado conjuntamente com 2 funcionários, fecho aspas, e, abro aspas, que existem 3 senhas de acesso ao cofre e que o banco cadastra pessoas que trabalham na retaguarda para ter acesso a essas senhas, independentemente do cargo que ocupem, fecho aspas. O próprio preposto do banco confessa que o supervisor administrativo só tinha acesso ao cofre com outro funcionário a ele superior hierarquicamente, a exemplo do gerente geral e do gerente administrativo. Logo, o reclamante não tem livre acesso ao cofre por deter as senhas. A operação exige que ele seja acompanhado por um superior hierárquico.
A testemunha do banco também confirma que até mesmo os caixas já detiveram em dado momento as senhas para recolhimento de envelopes no BDM. Também não prospera o argumento de que a mera possibilidade de liberar valores um pouco superiores aos dos caixas demonstraria uma fidúcia especial do superior, do supervisor administrativo. As operações de caixa são aquelas feitas na bateria dos caixas, ou seja, é pagamento, é saque, é compensação de cheque, é transferência, e todas elas feitas na presença do cliente, com a exceção da senha do cliente e com saldo em conta. O fato do reclamante ter alçado superior do caixa significa apenas que ele poderia autorizar que um cliente, com saldo em conta, sacasse na boca do caixa o valor superior a R$10 mil, limitado a R$30 mil. Então, não há fidúcia especial nessa alçada para operações de caixa. Implica em assunção pelo reclamante o fato de liberar, de poder liberar algumas operações com uma alçada um pouco superior dos caixas, não implica que o reclamante pode assumir em nome do banco qualquer obrigação pecuniária ou que ele tenha poder de gestão de setor ou de equipe do banco. Frise-se que o preposto, ele confessa também que o reclamante não tinha alçada para operações de crédito, limitando-se às operações de caixa. Então, o reclamante ele não concedia crédito. Por outro lado, o reclamante não detinha sequer ingerência sobre o seu próprio horário de trabalho. Tanto é que estava submetido a controle de jornada com registro de ponto. Os controles de jornada foram, inclusive, juntados aos autos. Como se não bastasse o controle da jornada, a própria testemunha do reclamado confessa que é o gerente administrativo que libera o reclamante, o supervisor administrativo, para o horário de almoço. Então, sequer tem o supervisor administrativo autonomia para determinar o seu horário de almoço. Ainda quanto à gerência de uma equipe, note-se que nenhuma das testemunhas trazidas aos autos faz prova de que o reclamante tinha subordinados. O preposto, inclusive, confessa que o reclamante não poderia suspender nem dispensar nenhum dos caixas. Há, inclusive, prova da testemunha do reclamante de que ele não poderia advertir sequer verbalmente os caixas. A existência de contradição entre o depoimento das duas testemunhas quanto a esse ponto só favorece o reclamante, porque o ônus da prova, nesse caso, era da reclamada. E a própria testemunha do banco diz, abro aspas, que só sabe dizer que a cartada final é do gerente administrativo e do gerente geral da agência quanto à aplicação de penalidades para o caixa. Chama atenção, por fim, de vossas excelências, que o TST também já sedimentou o entendimento sobre as atribuições relativas à tesouraria que são citadas na sentença como lastro para entender, reconhecer que haveria uma fidúcia especial nesse caso. O TST já entendeu, em diversos julgados, já tem jurisprudência reiterada no sentido de que essas atividades são meramente técnicas e que não autorizariam a subsunção do empregado a uma jornada de 8 horas. É nesse sentido que, pugno a vossas excelências, seja considerada a proposta de voto para que seja reformada a sentença e julgada procedente à reclamatória. Pois não, doutora. Concedo a palavra ao relator. Obrigado, excelência. Eu vou manter o voto, excelência. O reclamante era supervisor administrativo, possuía um fidúcio especial, com autorização para efetuar pagamentos de valores superiores aos que eram liberados pelo caixa. No caso do reclamante, 30 mil. Os caixas só podiam liberar até R$10 mil. E, além disso, ele tinha permissão para assinar cheques administrativos, possuía a senha tanto do cofre da agência quanto do BDN. Então, eu acho que ele está enquadrado no parágrafo 2º do artigo 224, sendo exercente de cargo de confiança bancário. Eu vou manter. Pois não. Eu acompanho, Vossa Excelência. Antes de ouvir o desembargador Tadeu, já me manifestei, porque tive um caso idêntico, que Vossa Excelência, eu fui a relatora na
terça-feira, na sessão de anteontem, igualzinho, um gerente também, o mesmo tipo de atribuições, de limitações, mas nenhum gerente, eu acho que ninguém hoje, tem um poder absoluto de fazer uma coisa sozinho. Todos nós, qualquer um hoje, tem sempre uma fiscalização, um superior, um condicionamento. Então, voto integralmente com o relator, desembargador Tadeu. Não, eu também não tenho divergência, ainda acrescento que no voto ainda informa que ele também assinou um documento que ele percebia gratificação de função superior a 70% do seu salário desde 2014, então não tenho divergência. Então, a unanimidade, a terceira turma nega provimento aos recursos prejudicados de mais matérias lançadas no apelo. Obrigada a todos, bom dia, boa sessão. Bom dia, doutora. Obrigada também. Doutora Vânia, vou pedir licença, chegaram mais dois advogados para só o pedido de resultado, então... Com certeza, pode ter o comando aí. Passarei, chamarei. É. Doutor Murilo Rebouças, doutor Leão Matei também, mas desistiu de aguardar, José Carlos Rodrigues e Raimundo César Gonçalves, Corrida Petrobras, relator desembargador Humberto Machado. Devolvo a palavra ao desembargador Humberto. Obrigado, excelência, mais uma vez. Negando provimento ao recurso. Sem divergência. Está sem som, doutora Vânia. Realmente, desculpem. Proclamando o resultado, então, a unanimidade, a terceira turma nega provimento ao recurso. Obrigado, doutora Vânia. Obrigado, demais embargadores. Doutor Murilo, bom dia. Obrigado. Bom dia. Boa pauta. Obrigada. Já estamos tendo. Até aqui, tudo bem. Doutor Benito, também é só o resultado de todos os processos do senhor, doutor Benito? Sim, sim. Pronto, doutor Benito. Tá. Colaborando com a terceira turma. Bora. Hoje o dia está produtivo, graças a Deus. Vou também, doutora, processo número um de ordem, não é doutor Benito ainda, que tem vários. Doutora Magida Massunaja. Bom dia. William Nascimento Lima. Bahia Express, organização gerador, doutor Tadeu Vieira. Desembargador Tadeu, por falar. Também estou negando o provimento ao recurso. Doutora, pode falar. Eu vou declinar, então, diante do resultado do julgamento, tá? Oi? Como não há divergência, e Vossa Excelência não vai sustentar, eu proclamando o resultado, a terceira turma, a unanimidade, nega provimento ao recurso. O som está dando... Muito obrigada, então. Eu acho que é o meu microfone. Pois não, doutora. Então, obrigada também. Tchau, tchau. Bom dia. Era o microfone dela mesmo. Então, vamos aos resultados de doutor Benito. Processo número 36 de ordem. Certem de Engenharia, da Ailton Souza de Araújo, relatora desembargadora Vânia Chaves. Esse processo é meu, eu vou proclamar o resultado. Quando carregar, agora. Uma estabilidade provisória de CIPista, mas a obra já havia terminado. Eu estou dando provimento, parcial recurso da reclamada, para afastar o reconhecimento do direito à estabilidade, no período de 10/6 a novembro de 2015, excluiu o pagamento da indenização compensatória relativa ao período de estabilidade provisória de integrante da CIPA, com as consequências pecuniárias daí decorrentes. Segundo, para excluir da condenação as férias do período aquisitivo 2013
2014, 2015, que até aqui está errado. Vou ter que retificar. Está 2105. Mas é 2015. E acrescido de um terço, reduzido o valor da causa em R$ 20 mil ante a reforma da sentença e as custas de 400. Sem divergência, é assim o resultado que eu agora proclamo. É o... Deixa eu ver se eu tenho que consertar isso aqui. Camila, 8, conserta. Ah, já coloquei aqui na conclusão, eu tenho como consertar. Mas eu anoto aqui também para depois olhar antes de assinar o acordo. 895. Vê data. 2015. Para eu não abrir a lupa agora, que está demorando muito. 8, 9, 5. Na conclusão, já, no dispositivo, eu já corrigi. Pronto, ótimo. Obrigada. Não é nada, doutora. Doutor Benito, o 8, com o seu, se eu tivesse o Everton Paim, ele foi apregoado, que o doutor estava esperando, e enfim. Ok, Camila, eu já tinha dito que não ia sustentar. Tá. É Cercosul, é meu também. É, o 8 a gente já jogou com o doutor Everton aqui. É. Então, já foi reclamado o resultado. Hein? Isso, manteve o resultado. Processo número 30 de ordem. Wellington Santos Costa, Atento Brasil, Vivo S.A., relatora desembargadora Vânia Chaves. O 30, proclamando o resultado, Wellington e Atento, recursos simultâneos. Ah, meu Deus, peraí, doutor, um pouquinho. Eu estou dando provimento parcial ao recurso do reclamante para acolher o pedido de indenização por danos morais envolvendo condições indignas do refeitório e fixei em R$ 2.000 a indenização e dei provimento parcial ao recurso da primeira reclamada para arbitrar a indenização por danos morais decorrentes da restrição do uso do banheiro, também em R$ 2.000, e mantive os valores da causa e das custas. Não recebi divergência, então esse é o resultado unânime do julgamento da terceira turma. Obrigado, excelência. Já vai? Obrigada. Falta mais um. Tem outros aí. Ah, né? Bom. Pode. Prazer ter você. Processo número 41 de ordem. Elizabeth Anderson Salles, Atento Brasil, Banco Itaucar, relator desembargador Humberto Machado. Também pedi preferência ao advogado Benito Fernandes. Desembargador Humberto, com a palavra. Na ementa tem um errinho de grafia, título, se der para corrigir. É, realmente, eu vou corrigir aqui. Obrigado, doutora Vânia. É, só isso. Você excelência. Negando provimento ao agravo. Ao recurso. Desembargador Tadeu acompanha também, sem divergência, a terceira turma nega provimento ao recurso. Doutora Camila, eu tenho também o 40. Qual? O 40. 40? Que pulou aí a ordem. É, o 40. Era o último a ser apregoado. Aqui também é só o resultado. Emerson Fabiano, Bandeira de Melo, Paranapanema, relator desembargador Humberto Machado. Desembargador Humberto, com a palavra. Pois não, excelência. Esse também foi disponibilizado a conclusão. O doutor ficou ciente, né, doutor? Então, volta nesse sentido. A conclusão é bem grande. É. Mas o relator está rejeitando as preliminares e dando provimento parcial ao recurso do reclamante, negando provimento ao recurso da reclamada. Muito obrigado, excelências. Um ótimo dia e boa sessão. Bom dia, vossa excelência, também. É. Bom carnaval. Bom carnaval. Ainda só o resultado. Processo número 47 de ordem. Doutor Jarvis
Clay Costa Rodrigues, Dilton Nascimento dos Santos, segue segurança eletrônica, relator desembargador Humberto Machado. Desembargador Humberto com a palavra. Negando o provimento. Desembargador Tadeu acompanha também, não há registro de divergência. A unanimidade, a terceira turma nega provimento ao recurso nos termos do voto do relator. Obrigado, excelência. Bom dia. Até, doutor. Bom dia. Obrigada também. Mais um, apenas o resultado. Processo número 19 de ordem, pedido de preferência do advogado Carlos Henrique Najá. É meu também, o 540. Raimundo Leonardo Tavares. Bom dia, doutor Najá. Quanto tempo? Então, esse tem... Eu estou aplicando a orientação jurisprudencial 191 e examino a matéria, estou dando provimento ao recurso conjunto dos dois primeiros reclamados, para excluir da condenação a multa por litigância de má-fé de R$ 4.950, afastar a responsabilidade subsidiária dos réus Raimundo Nonato Tavares e André de Freitas Rodrigues. Já foi disponibilizado também esse resultado, senhor Navio? É grande. Mas é porque tem que proclamar o resultado, então eu estou dando provimento ao recurso dos dois primeiros, conforme eu disse, e dando provimento para retirar da condenação a indenização por danos morais, sucumbência invertida, inclusive contra os honorários periciais. Doutora Vânia, um minutinho. Doutora Vânia Najá, tudo bom? Está tendo outro microfone aberto aqui. Eu estou vendo a senhora falar, mas um pouco, porque está havendo conflito aí. É, agora, antes estava aqui dando, mas depois eu já... Ouviu? Vossa Excelência ouviu? Teve acesso ao voto? Então, ao resultado, então não precisa mais proclamar. Então, prevalece o voto da relatora à unanimidade. Obrigado, doutora. Bom dia. Obrigado. Retornando agora, então, às sustentações. Processo número 22 de ordem, pedido de preferência dos advogados Jorge Teixeira de Almeida, Amanda Barreto, Herbert Pereira de Oliveira, Associação Salgado de Oliveira e Educação e Cultura, relator desembargador Tadeu Vieira. Relator com a palavra, doutor Tadeu. É doutor Jorge, o advogado... Sim. Bom dia, doutor Jorge. A primeira vez que eu vejo Vossa Excelência esse ano. Saudade de todos. Pois é, nós também. Que jeito. Relator, com a palavra. Eu já foi disponibilizado o voto e eu estou mantendo. Se o advogado quiser algum esclarecimento, eu posso dar. Com a palavra, doutor Jorge. Excelência, eu quero em nome do reclamante, que é recorrente e recorrido. Pois não, com a palavra. E me limitarei apenas, excelência, a uma matéria de ordem jurídica, que vossas excelências bem saberão melhor enquadrado que eu. Mas se trata do pedido da condenação em honorários de advogado por parte do reclamante. É que o reclamante foi... beneficiado pela sentença primeira, e me parece que não há alteração no voto do eminente relator, com a gratuidade da justiça. Diz o julgador primitivo que, por não ter havido prova de que ele tenha havido nova colocação profissional a partir da sua despedida pela reclamada, a situação presume hipossuficiência financeira, e por isso ele concedeu os benefícios da gratuidade judiciária. Isso está no item 2.9 da sentença recorrida. Ocorre que, apesar disso, Sua Excelência condenou o pagamento de honorários de advogado em 10% sobre o valor
da condenação, que ele, por equívoco, atribuiu um valor superior e que agora, na proposta de voto, Sua Excelência, o relator, corrige esse valor, mas ainda assim mantém a condenação. Ocorre que, no voto, ocorre que no seu recurso, o reclamante argue a inconstitucionalidade do artigo 791 da CLT. E isso com base em alguns acórdãos que ele traz à colação, inclusive um acórdão proferido pela 19ª região em sede de admissão de incidente de admissão de inconstitucionalidade, onde o tribunal da 19ª, por unanimidade, ele está no recurso do reclamante, o tribunal do reclamante, por unanimidade, ele decretou a inconstitucionalidade do artigo 791-A da CLT, em ver condenado o reclamante a pagar honorário de advogado, quando ele é beneficiado da assistência gratuita. É também nesse mesmo sentido, no acórdão que também o reclamante traz a colação da primeira região, onde diz o relator, o desembargador Gustavo Tadeu Alckmin, que é incabível a condenação de honorários ao reclamante beneficiário da gratuidade da justiça. E, ainda, pede vênia para trazer a colação agora, um enunciado 100 da segunda jornada de direito material e processual realizado no 19º Congresso Nacional da Magistratura da Justiça do Trabalho, onde esse enunciado da ementa diz: é inconstitucional a previsão de utilização de créditos trabalhistas reconhecido em juízo para o pagamento de despesas do beneficiário da justiça gratuita com honorários advocatícios. Então, por essas razões, e mais as que vossas excelências, por óbvio, hão de trazer ao debate, é que o reclamante insiste no seu pedido de que seja dispensado do pagamento de honorários de advogado. É o que pede, excelências. Continua franqueada a palavra, doutora Marta, Cristina, está aí? Não. Bom dia. Não, eu pedi substituição. É a Amanda. Pode falar. Foi não, doutora Amanda. Eu estou pela reclamada, né, que é recorrente recorrida. Em relação ao nosso recurso, eu queria só pontuar algumas questões importantes, que é principalmente em relação ao FGTS, que a empresa reclamada ela possui planos de parcelamento junto à Caixa Econômica, e que os débitos referentes ao FGTS eles devem obedecer o índice da Lei 8.036, que está disposto no seu artigo 22, visto que a Caixa Econômica ela, automaticamente ela gera guia e ela já gera com o índice dela. Então, que o índice referente ao FGTS deve obedecer à lei própria. Em relação às férias, queria ressaltar que o artigo 137 da CLT, ele apenas prevê a penalidade no caso de concessão fora do prazo. Em nenhum momento no processo existiu a discussão de que as férias foram concedidas fora do prazo, até porque todos os professores tinham férias em janeiro. Então, na verdade, a discussão se dá apenas com a data do pagamento das férias. E na sentença, o juiz ele baseia a sua fundamentação na súmula 450 do TST. Só que a súmula 450 do TST, com a nova reforma trabalhista, ela perdeu total eficácia.
tendo em vista que o artigo 8º, parágrafo 2º da CLT, ela vela a criação de obrigação de mãos previstas em lei por meio de súmula. Então, tendo em vista que a reclamada é uma instituição de ensino, que todo mês de janeiro concede férias aos seus professores, que é logo após pagar o 13º salário, que nesse período ainda não foram feitas todas as matrículas, que o seu caixa está um pouco comprometido nesse momento, se deu pela manutenção da jurisprudência nesse sentido. E também em relação às férias do autor, o autor recebia 1/3 de férias antes e no mesmo curso das férias ele recebia as suas férias. Então, em nenhum momento nenhum foi comprovado nenhum tipo de dano ou tivesse tido comprometido as férias dele ou a organização dele. De toda forma, caso não entenda pela reforma em relação às férias, caso separe um período anterior à reforma e posterior à reforma, tendo em vista que vier a criação de obrigações por súmula. No que tange também a questão dos honorários advocatícios que o doutor trouxe, a CLT prevê que os honorários eles são sucumbências de forma recíproca, prevê no seu parágrafo 3º. Dessa forma, a sucumbência recíproca deve ser, preservando o princípio da isonomia, deve ser de forma igual, para manter os mesmos direitos entre as partes. Dessa forma, tanto quanto o processo trabalhista tem verba de natureza alimentar, os honorários advocatícios também têm. Então, dessa forma, requer que documento no nosso recurso. Devolvo a palavra ao relator. Senhora Presidente, com relação aos honorários advocatícios, o voto examina a questão da inconstitucionalidade, inclusive foi rejeitada com base em fundamentos que nós já utilizamos aqui nessa turma e em outras turmas aqui no nosso tribunal. A condição suspensiva, ela pode ser demonstrada a qualquer momento nos autos, a miserabilidade que possa advir. Aqui não foi dado de imediato, até porque o montante que o reclamante vai receber comporta o pagamento da verba. No mais, o FGTS, a questão de ter acordo com a Caixa, não inviabiliza nem impede que o autor possa pedir e pleitear em juízo as suas verbas. E as férias, foi confessado que ele recebeu fora do prazo. Então, não há o que modificar no voto. Pois não, e Vossa Excelência também está reduzindo a base de cálculo dos honorários. Então, ainda pode se dar a condição suspensiva, conforme Vossa Excelência falou, no decorrer da tramitação processual. Então, eu consulto o desembargador Humberto, que também acompanha o relator. Pois não, a unanimidade, então, prevalece o voto já disponibilizado. Os termos do voto do relator. Obrigada. Obrigada. Tenham todos um bom dia. Bom dia. Bom dia, boa pauta. Obrigada. Excelência, só uma dúvida. Em relação aos honorários, ficou de forma diferente. Das partes. É porque eu já... Já saiu, né? Mas qualquer coisa a senhora pode embargar, doutora, que eu esclareço. Tá ótimo, então. Obrigada. Bom dia. Processo número 7 de ordem. Pedido de preferência do advogado José Corveiro. Hugo Santos Lima, Taninhas Aéreas, relator desembargadora Vânia Chaves. Doutor Curvelo tinha pedido adiamento, não foi, mas pôde comparecer. Foi, eu consegui adiar não, na verdade, antecipar meu retorno. Pois não, então vamos ao julgamento. Muito obrigado, excelência, pela atenção. Não,
Não, com certeza, Sua Excelência é merecedor, né, de toda ela, ao longo de tanto tempo trabalhando todos nós juntos. Então, o processo tem a primeira matéria no recurso da empresa, da TAM, é o adicional de periculosidade com reflexo, matéria também aqui examinada a exaustão, e eu estou confirmando a sentença. Honorários periciais, analiso, também mantive. Restituição de descontos, também mantive a sentença. Análise conjunto de matéria são os honorários advocatícios, a justiça gratuita, honorários sucumbenciais, interpretação da norma conforme a Constituição Federal. Matéria já vista no processo anterior, conforme os fundamentos de... Eu estou reformando a sentença, os fundamentos do meu voto, e afastando a condição de suspensão, de exigibilidade dos honorários. Afastando, eu reformo a sentença para retirar a suspensão de exigibilidade. Impugnação aos cálculos quanto ao cálculo da SAT. Mantive a sentença e trouxe à colação o acórdão desta turma da desembargadora Lea. Regime de desoneração da folha, apreciei e reformei a sentença para retirar das contas a contribuição previdenciária patronal. Quanto ao recurso do autor, a matéria diz respeito à justiça gratuita, também honorários sucumbenciais. Ah, não, porque o voto voltou. Eu já tinha resumido essa matéria. Enfim, eu vou concluir. Tem multa por descumprimento das convenções coletivas, integração da ajuda à alimentação, diferenças de adicional noturno e redução fixa da hora noturna. O voto é bem grande mesmo. Eu vou resumir, depois prestarei esclarecimento. Enfim, eu estou dando provimento parcial ao recurso da empresa para retirar a suspensão de exigibilidade dos honorários, excluir das contas a contribuição previdenciária patronal. Estou dando provimento parcial ao recurso do reclamante para deferir as diferenças de adicional noturno e os reflexos, considerando-se o ponto da hora noturna reduzida, observado o adicional legal e convencional, deferindo a multa normativa prevista nos instrumentos da categoria e determinando a retificação das contas, mantive os valores da causa e das custas. Franqueada a palavra ao advogado reclamante. Bom dia a todos, excelentíssima senhora presidente, excelentíssimos senhores desembargadores, ilustríssimo representante do Ministério Público, serventuários, colegas que acompanham a sessão. Excelência, minha sustentação vai se ater apenas a dois pontos. O primeiro ponto, já conhecendo o posicionamento da turma, inclusive esposado no julgamento anterior, onde houve a sustentação do Dr. Jorge Teixeira, em relação ao mérito da inconstitucionalidade ou não dos honorários sucumbenciais devidos pelo autor, não vou sustentar por conta do que falei e do que foi do que se passou no julgamento anterior. Porém, com relação à condição suspensiva, eu peço só uma reflexão de Vossas Excelências para que essa condição suspensiva seja mantida por conta de regramento expresso do artigo contido no artigo 791A, parágrafo 4º da CLT. Inclusive, em um julgamento em 7 de outubro de 2020, o Colen do TST, no agravo de instrumento e recurso de revista 568-32-2018, 5.13.0023, exposou esse entendimento no sentido de que essa suspensão, efetivamente, ela deve ser observada nos termos do artigo
antes mencionado. Então, o primeiro ponto é pedindo a reflexão de Vossas Excelências a respeito da aplicação desse dispositivo legal ao caso concreto, porque foi deferido na sentença e Vossa Excelência, na proposta de voto, está reformando para retirar essa suspensão. O segundo ponto é com relação a domingos e feriados que eram trabalhados pelo reclamante. Porque, na verdade, havia a empresa, como reconhecido na sentença, praticava uma compensação ou pagava a dobra pagava o dia trabalhado. Quando, na verdade, a súmula 146 e a OJ 410 do egrégio TST determinam que deve haver esse pagamento e esse pagamento, ou a compensação, sem prejuízo da folga regulamentar. E pelos demonstrativos financeiros, pelas fichas financeiras juntadas pela reclamada, os documentos denotam que havia um pagamento a menor. Inclusive, o recurso ele traz por amostragem vários meses, que eu não vou aqui ficar citando por conta do tempo da sessão, para não tomar muito tempo da sessão e de Vossas Excelências, mas é apenas no sentido de que se determine pelo menos a apuração para ver se há crédito ou não com relação a esses domingos e com relação a ao respeito da dobra regulamentar, do descanso regulamentar, porque inclusive isso está previsto nas cláusulas, na cláusula 11.1 da convenção coletiva, das convenções coletivas que residem nos autos, de modo que essa concessão da folga compensatória ou pagamento não seria apenas com relação ao domingo trabalhado, mas há também a folga regulamentar que deve ser observada. Então, seria não em dobro, mas a dobra que seria devida, e o recurso traz por amostragem vários meses, demonstrando, inclusive, o crédito em cada mês do reclamante em relação a essa verba. Então, esses são os pontos da sustentação, agradecendo pela atenção, Excelência. Tem outro advogado, Camila? Só o doutor Corveia. Só o doutor Corveia. Se os meus colegas concordarem, eu não me oponho à questão de mudar o item relativo à suspensão dos honorários. Vou consultar o doutor Humberto, o doutor Tadeu, se concorda. Não tenho objeção, concordo com a autoração. Então, doutor Corveia, eu vou acolher a sustentação e vou retirar. Vou reformar. Agora, como vai envolver modificação nos fundamentos, eu vou consignar e depois eu vou retificar o voto. Agora, quanto a outro tópico, eu mantenho o julgado. Vossa Excelência vai ter acesso aos fundamentos e vai ver os motivos pelos quais eu assim mantive. Então, eu acolho a sustentação e retiro essa condição que eu havia determinado, afastado a condição suspensiva. Então, eu mantenho a condição suspensiva no tópico. Eu tenho ressalvas no grupo. Tem, doutor Tadeu? Tenho. Até para ficar coerente com o meu voto anterior, porque o doutor citou agora a questão do artigo, e o artigo 791 da CLT, ele diz exatamente o seguinte... devido aos 100%, e quando vem para o parágrafo 4, vencido o beneficiário da justiça gratuita, desde que não tenha obtido em juízo, ainda que em outro processo, tal, será da a convenção. E aí não, ele foi vencido parcialmente. É para exatamente explicar, viu? Mas exatamente, gente, é por isso. Não, tudo bem, eu quero botar ressalva só para ficar coerente com o outro. Não vou fazer divergência. Pois não. Como a sentença não é líquida, a gente não sabe nem o valor que o reclamante vai receber. Exato. O cliente vai pagar, né? Ele dessa condição de miserabilidade. Inclusive, ele trabalhava numa empresa aérea. As empresas aéreas estão numa crise horrorosa com o problema do Covid-19.
Então, eu acho que a ponderação do doutor Curvelo é bem oportuna, eu acolho e vou retificar essa parte com a ressalva do desembargador Tadeu. Só para esclarecer, eu vou tirar o item 1 no recurso da reclamada. É isso, doutora Vânia? Isso, isso. A conclusão vai ficar apenas para excluir das contas a contribuição previdenciária patronal. Exato. Que é a questão da desoneração da folha de pagamento. Isso, fica esse tópico e sai o outro. Eu já até consertei aqui também. Consegui. Agora vou ter que consertar os fundamentos. Já anotei aqui também, vou retificar os fundamentos. É o 100. É o processo 100, dígito 56. É, que eu vou retificar os fundamentos. Mas já fica a conclusão e a certidão de acordo com o que eu acolhi na fala do advogado. Já tenho 3 para retificar. Então, ok, já consertei aqui também. Mas os fundamentos vai demorar. Eu vou demorar, porque é muito, o fundamento é grande. Então, podemos seguir. Pronto. Com licença, apenas para me despedir, desejar um bom trabalho, porque eu travou a internet para mim, eu não ouvi a conclusão do meu julgamento. Não, prevaleceu a retirada do afastamento da condição suspensiva, foi retificada a conclusão e eu vou retificar os fundamentos do meu voto, que são bem grandes, falando bastante, transcrevendo artigo de lei. Então, ficou na parte conclusiva, no recurso da reclamada, apenas um item que é afastar a questão da desoneração da folha de pagamento. Excluir a desoneração da folha de pagamento. Só ficou esse tópico no da empresa. No de Vossa Excelência, foi aquilo que eu já havia lido. Perfeito. Então, eu desejo a todos um bom trabalho e agradeço pela atenção. Quer, doutor? Bom dia. Bom dia, doutor. Obrigado. Processo número 9 de ordem. Pediu preferência do doutor Marcos Sandes Souza. O 9, ele só quer o resultado. JSG Distribuidora, Adilson Alves Lopes e desembargador Tadeu Vieira. Desembargador Tadeu, com a palavra. É o de Adilson? Isso é o de Adilson, doutor. Isso, doutor Adilson e JSG Distribuidora. Negar provimento ao recurso. Doutor, me permita, excelência, só uma... Embora eu tenha dito só do resultado, não seria um caso, já que houve uma improcedência total do recurso da reclamada, acrescentar uns honorários em fase recursal? Não, há pedido isso aqui, doutor. Eu joguei o recurso como ele foi. Entre com embaixo que eu examino essa matéria. Entendeu? Mas aqui não houve esse pedido. Ele foi julgado improcedente uma consignação, não é isso? Desde lá, a matéria. Se foi negado lá embaixo, teria que ser objeto de recurso aqui em cima. Porque foi improcedente e eu mantive a improcedência da reclamação. Nos termos em que foi feito. Quer dizer, eu mantive a decisão primeira da vara. É isso, mas como houve um recurso, né? E o recurso foi improcedente. Não seria o caso de acrescentar um honorário em fase recursal? Eu sei que isso é cabível lá no juizado de pequenas causas, mas aqui a gente não tem essa regra ainda, não. Ainda não se aplica essa regra aqui, não. Ok. Entendeu? Então, prevalece o voto do relator à unanimidade. Negado provimento. Se for o caso, o doutor Marcos embarga, conforme o doutor Tadeu falou, caso tenha pedido... Doutora Mani, pelo seguinte, ele quer que seja no juizado de pequenas causas, quando a vez que recorre, vai ter direito lá, porque lá o jus postulante ainda existe com relação a somente essa sentença. E se houver recurso, é que tem honorário. Mas aqui na Justiça do Trabalho não existe essa lei. Pois é, então, né? Vossa Excelência... Então não cabe nem embargos aí, viu?
Automaticamente não, mas quem sabe. Viu? Pois é. Processo número 39 de ordem. Também pedido de preferência do advogado Marcos. Desculpa. Marcos Sandy Souza. E também do Diogo, de doutor Diego Costa Almeida, ausente, doutor Diego. Caroline Costa dos... Humberto Jorge, com a palavra. Caroline Costa dos Santos e Banco Bradesco, S.A., relator desembargador Humberto Machado. Me perdoe, doutora Vânia. Pode falar. Continuando. Só para pregoar as partes, aí só para pregoar, já fui. É, o voto foi disponibilizado, provimento parcial aos dois recursos. E acolhendo a prejudicial. Para declarar a interrupção da prestação quinquenal. Observada a data limite de 23 de julho de 2009, em relação aos pedidos identificados nas alíneas A e C. Ok. E vai aqui a palavra, também, né? Doutor Marcos. É, bom dia, nobres embargadores. É, então, eu ocupo a tribuna aqui para defender os interesses da reclamante, representando a reclamante. E alguns pontos eu gostaria de destacar nessa minha fala. É, em primeiro ponto, seria a questão da aplicação aí da decisão do STF ao presente caso. É, neste caso, não houve... A sentença de primeira instância, ela, expressamente, ela determinou juros de 1% ao mês, e, além disso, ela é uma sentença líquida, do qual os cálculos também foram colocados como um juros de 1% ao mês. É, ao meu sentir, pelo que eu entendi da decisão do STF, coisas julgadas já prevaleceriam sobre a decisão que modificou aí substancialmente os critérios de cálculo e de atualização monetária. De modo que o reclamado ele não recorreu sobre os juros e muito menos sobre a correção monetária. O único recurso que trata da correção monetária é o recurso do reclamante, né? Então, com relação aos juros, há expressamente a determinação na sentença de que o juros é de 1% ao mês, e, além disso, os cálculos integrantes da sentença atribuem 1% ao mês ao crédito, né? A gente entende que há uma coisa julgada neste ponto e que não poderia a alteração desse critério no que toca aos juros seria aí uma afronta à coisa julgada. Então, este é um dos pontos em qual eu gostaria de estar... Está sem som aqui, agora tudo ok. Doutor Marcos, concluiu? Não. A senhora conseguiu ouvir, doutora Vânia? Agora estou, tudo ok. Não, ainda tem alguns pontos a tratar. Sim, pode continuar. Outra questão que eu gostaria de tratar foi a modificação, aí me parece, pelo que eu li do dispositivo, sobre o reflexo no sábado, né, onde a turma entendeu que as horas extras não deveriam refletir no sábado, né? Talvez por conta, eu não vi a fundamentação, mas muito por conta da decisão que modificou o divisor das horas extras. O reflexo do sábado, a gente entende que ele é devido por expressa determinação na norma coletiva. A norma coletiva, independente se o sábado é repouso ou não, a norma coletiva, na cláusula oitava, ela diz lá que se as horas extras forem prestadas durante toda a semana, ela vai refletir no repouso e no sábado, e no feriado, nos três. Então, no presente caso, foi deferido a sétima e oitava hora para a reclamante no período em que ela foi assistente de gerente, de modo que todos os dias ela prestou hora extra, no mínimo duas, né? Então, se todos os dias ela prestou hora extra, e a convenção coletiva diz que se todos os dias forem prestadas hora extra, deve se refletir no sábado, independente aí da discussão se o sábado é repouso ou não. Ao meu sentir, a decisão do STF, do TST sobre essa questão, alterou apenas o divisor, mas permaneceu, a convenção ainda atribui o sábado, não como repouso, mas como um dia para se refletir as horas extras. Este é um outro ponto que eu gostaria de destacar. Os outros dois pontos, se trata assim, basicamente da matéria principal do processo. Eu conheço alguns entendimentos de alguns de vossas excelências, mas eu gostaria de reafirmar aqui o meu entendimento sobre a matéria. Primeiro, sobre o curso Treinet. Esse curso Treinet é uma matéria recorrente aqui no tribunal, e neste caso específico, o juízo primário entendeu que não era obrigatório o curso Treinet.
a gente defende, né, que o curso sim era obrigatório para as promoções. As pessoas, ela não poderia ter ascendido ao cargo se ela não tivesse esses cursos. E expressamente na manifestação de documentos, a gente apontou dias em que os cursos foram feitos no sábado e nos domingos. Né? A gente colocou a data de acordo com o relatório que o banco juntou. A gente demonstrou que determinados dias esse curso foi feito no sábado, ou ele iniciou no sábado ou ele terminou no domingo. Ou ele iniciou ou terminou no sábado ou no domingo. Porque a lista que o Bradesco traz não diz o horário de login, logoff, simplesmente diz o dia que começou e o dia que terminou. Entre um dia desses aí, há um dia de sábado, um dia de domingo, o que mostra que esse curso era, assim, feito fora da agência. E uma outra questão que a gente traz é que o banco diz que o curso era para ser feito dentro da agência. Se o curso era para ser feito dentro da agência, era para ser feito dentro do horário de trabalho. E se era dentro do horário de trabalho, ele estava sendo remunerado por aquele tempo de curso. No momento que ele faz o curso fora do horário de trabalho, né, que... não poderia ser diferente, esse horário deveria ser pago também. Então, este é o nosso argumento com relação ao curso Trainet. A gente entende que é obrigatório, porque precisa se dar para ter as promoções, e ele não era feito dentro da agência, tanto que, recentemente, o Bradesco mudou a dinâmica. Hoje não se acessa o curso mais fora da intranet do banco. Né? Hoje não é qualquer computador que acessa esse curso Trainet. Uma outra questão é sobre... a fidúcia. Eu até acompanhei aqui uma sustentação da colega, no caso de supervisor. Neste caso dela, ela era gerente do setor Prime da agência, né? O nome parece assim um pouco especial, mas exatamente como um gerente de pessoa física ou um gerente de PJ. Gerente Prime, ele apenas cuida de um setor onde clientes são mais são clientes com maior dinheiro no banco aplicado, né? E nesta função, a única coisa, a única análise que o juízo primário trouxe foi relação ao cartão funcional da reclamante. Ele disse que o cartão era 85 e que era maior que o dos caixas escriturários, que era 83. Né? A gente também pontua que, embora seja maior que os caixas escriturários, o cartão, ele também era menor do que o gerente administrativo, que era 88. E que a gente entende que na dinâmica de recursos humanos do Bradesco, né? O gerente geral ali está enquadrado no artigo 62. Abaixo dele vem o gerente administrativo, que, ao nosso sentir, é o gerente da fidúcia do artigo 224, certo? Parágrafo 2º, porque ele é quem controla o bom andamento da agência. E, no caso da reclamante, pelo menos na instrução, neste presente processo, não se demonstrou nenhum tipo de poder destacado que possa prevalecer sobre seus pares. Porque se a gente for comparar com caixas escriturários, excelências, caixas escriturários hoje dentro de uma agência não passa de poucos funcionários, no máximo 5 ou 6 por ali. E mesmo assim, é logo no começo da carreira, porque logo depois ele ascende. Então, a nosso ver, deveria ter um comparativo com os pares, com a maioria dos funcionários, né? Com supervisores, com gerentes... gerente PJ, gerente PF, gerente de PAA, certo? Todas essas, eu acho, acredito que, penso que o comparativo deveria ser com esse pessoal. E uma outra questão que nós trazemos no recurso é exatamente a diferença que ele passou a receber, que ela passou a receber quando atingiu o gerente Prime. Ela saiu de assistente de gerente e foi para gerente Prime. Nessa evolução de um para o outro, não houve esse acréscimo de 55% no salário, a qual alude a norma coletiva. Né? Então, como o assistente de gerente foi considerado um cargo técnico, um cargo de 6 horas, né? Deste cargo de assistente de gerente para o cargo de gerente Prime, não houve um aumento de 55% no salário da reclamante. Então, a gente também, pelo esse critério objetivo, a gente entende que ela não poderia... ser enquadrado como uma função de 8 horas. E, por fim, como não consta nada no dispositivo, acredito que tenha sido julgado improcedente, é um outro dos dois tópicos, que é referente à limitação do intervalo da mulher, o qual o juiz de primeira instância disse que só é devido 15 minutos quando as horas extras fossem mais do que 1 hora. Né? A gente recorreu desse tópico, né? A gente entende que não tem previsão para isso, não existe essa limitação na lei,
O juiz entendeu que ainda é devido os 15 minutos, desde que as horas extras prestadas por ela tenham sido maior do que uma hora. E a outra questão que consta no nosso recurso é o reflexo da ajuda de custo especial, que é uma verba salarial, embora o nome seja ajuda de custo especial, mas é uma verba salarial devido aos caixas, né? Tanto é que incide FGTS, é reflexo no 13º e nas férias com terço. A gente pede para que ela seja base de cálculo da gratificação semestral e da PLR. A gratificação semestral é o salário do mês ali de junho ou janeiro, e a PLR tem como base verbas fixas pagas com a atualidade durante o ano base. Então, são com essas considerações, Vossa Excelência, que a gente pede que alguns pontos do recurso, né, em que foi desfavorável ao reclamante, possam ser reanalisados, principalmente aqui no que toca, gostaria de destacar os juros, acredito na coisa julgada, o repouso semanal remunerado, acredito que, penso que o sábado deve ser incluído por expressamente previsto na norma coletiva, acredito que também ela, como gerente prime, não tinha fidúcia especial, e se tinha, se um juiz entender que tinha, o salário dela não foi acrescido de 55%, como prevê a norma coletiva, se comparado com assistente de gerente. São com essas considerações que eu deixo aqui a análise de vocês, e obrigado pela atenção. Doutor. Continua franqueada a palavra, doutor Diego Almeida está representado aqui, Camila? Não, acredito, doutor Diego não está ausente. Ah, pois não. Então, eu devolvo a palavra ao desembargador Humberto. Obrigado, Excelência. Eu vou pedir vista, que eu quero analisar alguns aspectos que o advogado destacou. Pois então, vista ao doutor, ao relator, ao excelentíssimo relator, e o processo fica adiado e retorna para uma próxima sessão virtual, que Vossa Excelência já sustentou, o outro não compareceu, então a próxima sessão será virtual. Adiado. Muito obrigado, Excelência. Um bom trabalho a todos. Doutor Tadeu, doutor Humberto, doutora e os colegas aqui presentes. Obrigada, bom dia, Vossa Excelência. Tchau. Prosseguindo, processo número 32 de ordem, de preferência do advogado Bruno Luiz Pacheco Martins. Larissa Andrade. Rede de Saúde Cooperativa e Fundação Hospitalar Feira de Santana, relatora desembargadora Vânia Chaves. Pois não, então é apenas a reclamante recorre. É uma alegação de relação de cooperativado. Foi reconhecida a relação de emprego. A matéria é bastante conhecida nesse regional. A recorrente pretende a reforma da sentença. Eu transcrevi os fundamentos. A primeira reclamada constou documentação vasta, juntando documentos. E a sentença afastou o reconhecimento da cooperativa de trabalho e a prova colhida não demonstra a existência de relação de emprego. Eu analiso todos os tópicos, analiso o depoimento e eu estou negando provimento ao recurso da reclamante. Franqueada a palavra ao advogado doutor Bruno Martins. Bom dia, Excelência. Excelência, antes de iniciar a nossa sustentação, só para que eu possa objetivar, inclusive, né, direcionar a nossa sustentação, Vossa Excelência manteve o entendimento de que se vínculo empregatício houvesse, seria junto ao ente público, ou entendeu não ter sido comprovado a relação de emprego, mas sim a relação cooperativada? Apenas que eu posso. Eu estou negando o provimento ao recurso, confirmando a sentença, mantive os mesmos fundamentos. Perfeito. Mas examinei tudo, transcrevendo todos os argumentos, um a um, examinando a matéria à luz da legislação. Então, com a palavra, doutor. Perfeito. Prevalece a sentença. Obrigado. Perfeito. Excelentíssima senhora relatora, doutora Vânia Chaves, demais, em nome de quem saúdo os demais membros componentes dessa turma jogadora, excelentíssimo representante do Ministério Público, servidores e demais colegas. Bem, o primeiro ponto que
faço questão de observar, é que, de acordo com os termos da sentença, o MMJ Juizuacó entendeu configurada a subordinação, o elemento de subordinação. E já antecipando, ainda que entendendo que não ter sido essa subordinação diretamente junto à cooperativa, mas entendeu a existência de subordinação da Data Máxima Vênia junto ao próprio ente público. Acontece que, nos termos do artigo 5º da Lei 12.690, de 2012, resta expresso que a cooperativa de trabalho não pode ser utilizada para intermediação de mão de obra, O que de imediato já nos leva ao entendimento de que relação de cooperado não existe. A cooperativa, de fato, foi utilizada de maneira fraudulenta. Revelou a existência de todos os elementos da relação de emprego. E aqui podemos citar a não eventualidade dos serviços, diante do depoimento da preposta, que confirmou que a reclamante cumpria plantões pré-estabelecidos de 12 horas e 6 horas por semana. O requisito da pessoalidade, pelo fato da própria testemunhal ter demonstrado que era necessária uma autorização da coordenação para que houvesse substituição por parte do prestador, do empregado, no caso. Qualquer alteração da escala demandaria a autorização expressa da coordenação. Não poderia ser feito voluntariamente sem qualquer autorização. A questão da onerosidade é um elemento inequívoco, porque os próprios pagamentos dos salários realizados pela primeira recorrida, no caso a rede de saúde, também demonstra a existência desta relação contratual entre reclamante e primeira reclamada. E, por fim, podemos falar o requisito da subordinação jurídica, que restou comprovado o recebimento de ordens de subordinação ao chefe do setor, a quem incumbia, como já mencionamos, autorizar as substituições dos próprios trabalhadores do setor, e é mais que evidência de uma subordinação objetiva. O próprio encaminhamento da recorrente à prestação de serviços exclusivamente a um único tomador, ao ente público, no caso, a aplicação dessas penalidades, como, por exemplo, descontos salariais em reconhecimento de faltas, também são elementos que caracterizam essa subordinação. Então, vemos aí a existência de todos esses elementos caracterizadores da relação de emprego, ao passo que não se evidenciou na instrução processual a existência dos elementos que caracterizam o cooperativismo. Não há mínima comprovação em relação à questão da retribuição pessoal diferenciada. Não houve, principalmente, eu faço questão de chamar a atenção ao requisito da affectus societatis, porque a instrução processual revelou que tanto a autora quanto a sua testemunha foram encaminhadas para a contratação pela cooperativa como condição para sua admissão. Então, não houve a associação voluntária à entidade cooperativada, que descaracteriza completamente esse tipo de vínculo. Falar que não há a identidade profissional entre os supostos cooperados. O próprio preposto da primeira recorrida da rede de saúde confessou que integrava a cooperativa não só biólogos, mas outros profissionais, como técnicos, médicos e profissionais de área administrativa, demonstrando a ausência de unidade capaz de justificar a formação desta cooperativa. Então, diante de tudo que emerge, temos que relação de cooperativa não houve. No entanto, não obstante que tenha restado provado, o MM Juízo entendeu que, na verdade, tudo levou a crer que teria havido uma tentativa de burla à exigência do ingresso ao concurso público, na medida em que a reclamante estava subordinada exclusivamente a uma profissional estatutária, uma profissional vinculada ao ente público. Veja, o ponto que tem que ser, que nós rogamos ser observado, é que não existe pertinência jurídica em relação a esse entendimento e aquilo que foi pedido. Porque a situação que foi posta, emérito jogadores, é de efetiva terceirização dos serviços, no caso, serviços públicos relacionados à saúde, mas de efetiva terceirização. Houve a intermediação da mão de obra através de um ente intermediador, no caso, sob o manto de uma suposta cooperativa, mas efetivamente uma empresa terceirizadora de mão de obra. Então, o substrato fático que enseja a declaração da nulidade contratual nos termos da súmula 363, invocada pelo MM Juizuacó, é aquele que emerge da contratação direta de pessoal, independentemente da prévia submissão e aprovação ao concurso público. Mas a situação posta neste caso, eu faço questão de ressaltar, é diversa. A instrução revelou a fraude na instituição de uma cooperativa de trabalho. Todos os elementos aqui demonstram que nunca houve cooperativa, a reclamante nunca pôde ser considerada uma efetiva cooperada, mas sim os elementos ensejadores da relação de emprego estão presentes, foram devidamente comprovados, ao passo que todos aqueles elementos relativos à existência de uma sociedade cooperativa se apresentam inexistentes. Então, a manutenção do entendimento acórdão termina por blindar
essa cooperativa, fornecedor de mão de obra irregular. E não é isso que o ordenamento jurídico certamente regula. Também, a manutenção desse entendimento a qual termina por considerar que todo empregado de uma empresa terceirizada que venha prestar serviços à administração pública tenha tentado por lá a exigência do concurso público para ingresso no serviço público, exatamente. Então, assim, o que eu faço questão de ressaltar é que a circunstância de, no ambiente da prestação de serviço da recorrente, a sua superior imediata, que conferia as suas ordens, ser concursada e vinculada ao ente público, não é suficiente para se autorizar uma possível relação de emprego diretamente ao ente público, além do fato de o próprio ordenamento jurídico impedir esse tipo de relação. Então, o vínculo de emprego existiu de fato entre a reclamante e a primeira reclamada. Essa cooperativa, sob o manto de uma cooperativa, mas que na verdade atuou como uma verdadeira empresa terceirizada de mão de obra. Disponibilizando a mão de obra da reclamante, arregimentando a mão de obra e disponibilizando a administração pública, que assume nesta condição a tomadora de serviços e deve, por este fato, ser responsabilizada subsidiariamente quanto aos créditos devidos à empregada. Por essas razões, meus jogadores, é que nós pedimos seja revisto o voto, seja reconsiderado a proposta de voto, para que seja dado provimento ao recurso ordinário interposto pela reclamante. Muito obrigado, a palavra. Bom dia a todos. Comecei a falar, mas o microfone estava desligado. Esse caso é um daqueles casos que a gente não tem dúvida quando examina o processo. É a reclamante, no caso, ela era bióloga, me parece aqui, eu estava procurando, mas na hora, ela fez um convênio, um convênio com a farmácia. Ela, inclusive, diz aqui que foi trabalhar no hospital por indicação política de uma amiga de sua família, que a filiação foi feita diretamente com funcionários do hospital, não se recordando o nome da pessoa que lhe entregou a documentação para a filiação à reclamada. Mais adiante, o hospital juntou documentos tais como ficha de matrícula dela, requerimento de filiação por ela, demonstrando pagamentos que foram protocolos de envio de arquivo de conectividade. Enfim, não vi absolutamente aqui como se depreender a existência de relação de emprego. Era um convênio que foi firmado com a rede de saúde e a Fundação Hospitalar. O voto é exaustivo, examina toda essa matéria. Quando o doutor tiver acesso, vai verificar os fundamentos com mais tranquilidade. E eu mantenho meu voto, também não recebi divergência. Consulto os colegas se confirmam o voto. Doutora, ontem mesmo eu revi esse processo, porque eu recebi os memoriais. É uma sentença de doutora Nívia, parece que é de doutora Nívia, ela é de Feira de Santana. Muito bem feita, muito bem examinada. Há essa comprovação de regularidade da cooperativa, que é importante. Da filiação também. É com filiação, então eu não tenho. Não tenho ninguém. A Roberta também acompanha? Também acompanha, excelência. Eu recebi também memoriais, examinei o processo. Pois não. Então, a unanimidade, a terceira turma nega provimento, confirmando a sentença. Vossa Excelência, muito obrigado pelo futuro da palavra. Desejo a todos um bom dia, um bom trabalho. Obrigado. Obrigado, bom dia, doutor. Processo número 35 de ordem. Pedido de preferência dos advogados Ana Virgínia Mesa e Pedro Henrique Aguiar. Wellington Emerente da Silva, Petrobras, relatora desembargadora Vânia Chara. Relator desembargador Vânia Chara. Doutor Tombé. Desembargador Tombé ficou a palavra. MXF do Brasil, MFX também, reclamada. Estou dando provimento parcial recurso para afastar a declaração de inépcia da inicial, determinar todos os autos à vara de origem, evitando a supressão de instância,
para que sejam conhecidos e julgados os pedidos das letras C, D, E, F, G, H e J, como entender direito. Restando prejudicada a pretensão recursal em relação aos pleitos das alíneas K, L e N, tendo em vista a homologação de existência desses, conforme ata acordada. Doutor Humberto, me perdoe. O senhor fez essa alteração da conclusão ontem, me pediu, inclusive, que registrasse essa alteração. Foi. Salvei, mas não está registrado. Né? O senhor viu que não está registrado. Eu peço desculpa ao advogado, inclusive, que ele recebeu sem essa alteração. O PJE está com essa inconsistência. Ontem eu entrei, vi que havia salvado a alteração do doutor Humberto e não constou. É, só foram três pedidos que houve de existência. Correto. O juiz, por equívoco, constou na decisão extinguindo sem julgamento de mérito decorrente de inépcia, mas só que tinha havido desistência. Eu estou excluindo eles desse reexame. Tá, eu vou só acrescentar aqui na conclusão. Na verdade, isso aí é desinfluente, porque o processo vai retornar à vara, não é isso? E vai ter que reiniciar, de certa forma, o julgamento. É. Eu recebi também os memoriais também e verifiquei que, como o doutor Humberto tinha feito isso, aí não teria nenhum... É, exatamente. Na praticidade então, de se adentrar em outras coisas. Doutor Pedro, tem alguma dúvida de doutora Ana Virgínia? Não, excelência, eu só ia... Desculpa, doutor Pedro. Por favor. Não, excelência, eu só ia chamar a atenção realmente porque o dispositivo que eu recebi incluía os pedidos de letra K, L e N. Que foi um objeto de resistência, assim como o tópico 12 da inicial, que trata do dano moral. É, eu fiz a alteração no voto, mas não salvou, está com alguma inconsistência. Aí eu pedi para a diretora da turma para registrar, também não salvou. Perfeito. Mas agora ela está sonando esse aqui. Eu vou, inclusive, deixar aqui anotado. O PJE, eu peço desculpa, o erro foi da secretaria, o doutor Humberto sinalizou ontem. Eu entrei, salvei, voltei, consegui, mas não, ele também havia tentado salvar em casa, não conseguiu. É, alguma inconsistência mesmo no PJE, mas eu peço desculpa, porque o erro foi meu. Mas não altera, não, doutora? Porque a relação de existência não vai alterar a decisão do julgado, não. É, vai retornar o juízo isso. De origem. Não, se houvesse a determinação para que o juiz enfrentasse esses pedidos... É, não é todo, né? É, verdade. Evitar esse problema. Claro, claro. Tudo bem, excelência. Então, eu agradeço a atenção de todos. Doutor Humberto, muito obrigado mais uma vez, até pelo retorno ao despacho aos memoriais. Agradeço a atenção dos magistrados por terem analisado também os memoriais apresentados, a nobre colega, a doutora Camila, e o representante do Ministério Público e demais servidores. Um bom dia e retorno daqui a pouco, que eu tenho mais dois processos. Pode aguardar na sala, doutor Pedro. A sala está tranquila. Se o senhor quiser, não precisa sair, não. Eu já comecei. A sala não tá, dá para administrar. Obrigado. Obrigada a todos. Obrigada também. É, doutora. Processo número... Acho que chegou alguém agora só para o resultado. Número 4, doutor Rafael Andrade. Então, vou apregoar que ele gostaria de ouvir apenas o resultado. Perfeito. Bom dia, excelências. Processo número 4 de ordem. Toniolo Busnello S.A., túneis, terraplanagens e pavimentações, recorrido Arlindo Carneiro, relatora desembargadora Vânia Chaves. Então, o recurso é da empresa... A matéria foi toda examinada, eu estou negando provimento ao recurso, não recebi divergência dos colegas, o doutor só quer conclusão, então eu vou proclamar o resultado no sentido de negar provimento ao recurso da reclamada. Ok, excelências, muito obrigado, viu? É, doutor Rafael, bom dia. Bom dia a todos. Prosseguindo, julgamentos. Processo número 26 de ordem. Pedido de preferência da advogada Lisa Helena Ancaro.
Nelson Rosa dos Santos, APECA, Logística de Transporte, relator e desembargador Avon Cosméticos, relator e desembargador Tadeu Rios. Desembargador Humberto com a palavra. Tadeu, desembargador Tadeu Rios. O desembargador Tadeu com a palavra. Também o voto já foi disponível. Doutor Tadeu. Desapareceu. Estou com som? Está sem som, doutor Tadeu. Agora está. Agora está. Ah, então, meu voto já foi disponibilizado. A conclusão está aí à disposição dos senhores advogados. Querendo algum esclarecimento, eu posso dar quanto ao voto. Sim, primeiro tem que ser a sustentação oral. Então, com a palavra, a doutora Lisa Helena. Muito obrigada. Bom dia a todos os senhores e senhoras desembargadores, colegas, servidores. A reclamada vem se insurgir contra a proposta de voto já adiantada no sentido de acolher o recurso do reclamante para que sejam deferidas as horas extras cuja sentença não havia sido acolhida, né? O pedido não tinha sido procedente. Nesse caso, excelências, né, a reclamada tem algumas observações a fazer, né? Como eu não tenho ainda o voto integral, mas a insurgência se diz respeito a duas coisas, né? Nas suas razões de recurso, o reclamante apontou diferença de horas extras, né? Considerando o horário de início e o horário de fim da jornada. Vossas excelências podem notar que esse apontamento, feito de uma forma bem singela, não descontou nem mesmo a concessão do intervalo intrajornada, né? Não descontou também os períodos de espera, cujo pagamento encontra-se também registrado nos holerites. Então, além de horas extras, o reclamante também recebia horas de espera pela sua atividade de motorista profissional. Então, por essas razões, e mais pelo fato ainda de que os apontamentos não concedem folga semanal, nada, a reclamada impugnou nas suas contrarrazões de recurso ordinário, né, e vem aqui a essa tribuna insistir nesse sentido, que eles são realmente inconsistentes, porque eles não apuram, a partir dos controles de jornada, a efetiva jornada do autor e que supostamente teria aí direito a diferenças, mas como eu disse, são horas de espera e horas de intervalo. Vossas excelências também, ao observarem os recibos de pagamento, notam que esses valores pagos de horas de espera são variáveis, tem mês que são 10, 13 horas extras e tem mês que são, a quantidade é menor de horas de espera, me desculpe. Então, assim, é uma questão variável e ela acaba interferindo diretamente nesse apontamento feito pelo autor nas suas razões de recurso ordinário. Ainda, pelo dispositivo adiantado, né, nós temos a questão ainda do deferimento de horas extras sem a autorização da dedução dos valores já pagos a mesmo título, né, posto que não foram deferidas diferenças, mas horas extras em si, e isso preocupa um pouco a reclamada também. O terceiro ponto que eu gostaria de abordar perante essa tribuna diz respeito à falta dos controles, né, cuja determinação do voto seria a observação das médias, a partir dos controles que já estão nos autos. O que acontece? No dia que o reclamante não viajava, excelências, ele não tinha esse controle, porque esse controle eletrônico é feito no próprio veículo. Então, no dia de folga dele, nós não temos o controle assinalando folga. Então, a ausência de controles corresponde justamente aos dias de folga do reclamante. Então, são essas as considerações que eu gostaria de fazer, a fim de que fosse revista essa conclusão, para que seja negado aí provimento ao apelo do reclamante no tocante ao deferimento de horas extras e reflexos. Muito obrigada, agradeço a todos a atenção, bom dia. Pois não, doutora, continua franqueada a palavra, só tem ela, né, doutora Lisa? Então, devolva a palavra ao relator.
Na conclusão do voto está explícita a determinação de compensação. O primeiro aspecto que eu gostaria de chamar a atenção é esse. A questão relativa... Deixa eu voltar aqui para o voto, cá em cima. A questão relativa aos apontamentos... vamos ver aqui. Está dito que... Não houve negativa da produção de sobrejornada. Ela alega que adotou sistema de rastreamento de veículo para controle da jornada dos motoristas e que nos períodos em que houve trabalho extraordinário, ela realizou o pagamento do valor, permitiu a folga compensatória. Acontece que o reclamante, quando impugnou a documentação e a defesa, comprovou, mesmo que de forma por amostragem, de que havia períodos em que havia comprovação de horas extras e que não havia o pagamento. Por isso é que estou mantendo o meu voto. Pois não. Desembargador Humberto, acompanha o relator. Acompanha, excelência, pedindo vênia. Também. Pois não. Também confirmo os termos do voto do relator, cujo resultado já foi disponibilizado, e a terceira turma, unanimidade, assim decide. Agradeço a presença. Muito obrigada. Bom dia. Bom dia, doutora. Obrigada, bom dia. Bom dia. Bom dia. Processo número 6 de ordem. Pedido de preferência da advogada Bruna Cruz, substituindo o doutor Marcos Stallone, Cristiane Forte Viana, Irene Santos Salles da Silva, relator desembargador Tadeu Vieira. Desembargador Tadeu, com a palavra. Eu só estou dando provimento para determinar o abatimento da quantia de R$20 mil, em que são feitas aqui umas contas no fundamento do voto e verificou-se esse valor recebido. Então, determinei e estou mandando um processo para o setor de cálculos. Doutor Marcos, com a palavra. Não, doutora. A doutora. Doutora Bruna. Pode falar, doutor. Bom dia a todos. Cumprimento os excelentíssimos senhores desembargadores, assim como o excelentíssimo procurador do trabalho, nobres colegas, demais servidores. Peço a palavra, vem em nome da reclamada, inicialmente para falar da questão da prevenção com relação à distribuição por dependência, né? Este é um processo que deveria ter sido distribuído por dependência ao juízo da 27ª Vara do Trabalho de Salvador, que foi a vara onde foi protocolada o pedido de homologação de transação extrajudicial, né? E o juízo ACO, ele de fato reconhece que trata-se da mesma relação de emprego, né? Portanto, ele argumenta que há duas partes diferentes, né, entre a reclamante e a reclamada, sendo que a reclamada, no caso, é curadora do primeiro reclamado, no caso, o senhor Lucas, né? E, inclusive, a pessoa que assina a CPPS da reclamante é a Cristiana. Isso está nas anotações das folhas da carteira de trabalho, né? Então, a gente gostaria de reforçar e sustentar que fosse aplicado o previsto no artigo 286 do Código de Processo Civil, o inciso 2º, para que houvesse, ainda que o procedimento de homologação seja um procedimento que foi posterior ao CPC de 2015, mas essa regra aplica-se perfeitamente ao caso, né? Ainda que depois da reforma trabalhista. A gente pede atenção, né, a esse dispositivo, que evita, principalmente, que a parte autora lá escolha o juízo, né, de sua preferência para que examine sua ação. E, diante disso, a gente pede para que a sentença seja reformada, para reconhecer a necessidade da distribuição por dependência do primeiro processo, que foi o 000-44-74-2018, da 27ª Vara, e
determinar a remessa dos autos a essa respectiva vara, para que dê seguimento ao processo. O segundo ponto que eu gostaria de abordar é com relação à jornada, e conforme já diversas jurisprudências de tribunais trabalhistas, a gente tem pedido a consideração dos princípios da razoabilidade e proporcionalidade com relação a não se aplicar a pena de confissão diante da ausência da apresentação dos controles de frequência. Porque até se você, como foi analisado no caso concreto, trata-se de um trabalho doméstico que apenas havia um morador na residência, que havia plena dependência, plena independência, não exigia maiores cuidados, e informamos na nossa contestação a jornada de segunda a quinta, das 7 horas da manhã às 17 horas da tarde, né, com uma hora de intervalo para almoço e descanso, e às sextas-feiras, das 7 horas às 16 horas da tarde, com uma hora também de intervalo. A trabalhadora ela não trabalhava nem aos sábados e domingos, nem feriados, e a gente, considerando todos esses termos, a gente gostaria que fosse reformada a sentença para arbitrar essa jornada, né, segundo esses postulados, fixando os horários de labor que a gente fixou na contestação. Concluiu, Vossa Excelência? Tem mais advogado para falar? Não, né? Só a doutora Bruna. Eu devolvo a palavra ao relator, mas já vou adiantando meu voto no sentido de que a distribuição por dependência é impossível, inclusive materialmente e legalmente, porque o outro processo foi extinto sem julgamento do mérito, então, processo extinto. E era um processo de resolução voluntária. Pois é. Não tem nem, nesse tipo de processo, não tem nem pedido, é apenas um processo de homologação. Então, não existe essa dependência. E não pode com processo extinto. Doutor, pode falar. E com relação à jornada, eu também já tive cuidador em minha casa para minha mãe, sei como é isso, mas infelizmente não restou comprovado aqui, e eu quero esclarecer que ela dormia no serviço. Então eu mantenho o voto. Também, acompanho o desembargador Humberto também. Também, excelência. Já foi limitada ao período da lei, né? Sim, a sentença foi, exatamente. Já limitou, né? Então não tem divergência, não, acompanho. Então, unanimidade, a terceira turma rejeita a preliminar de nulidade da sentença e, no mérito, dá provimento parcial ao recurso para determinar o abatimento da quantia de R$ 20.000 do montante final da condenação. O processo vai ao setor de cálculos e retorna para homologação. Ok, obrigado, senhores. Bom dia, doutora. Bom dia a todos. Bom dia. Agradeço. Processo número 53 de ordem, pedido de preferência do advogado Saulo Chaves e Moisés Viana do Nascimento. Cárcio Luiz dos Santos Reis, Magazine Luiza, relator desembargador Tadeu Vieira. Bom dia. Palavra desembargador Tadeu. A questão de Cárcio busca discutir matéria relativa a cargo de confiança. Eu estou negando provimento ao recurso. Primeiro advogado é o doutor Saulo. Doutor Saulo, com a palavra. Então, como o recorrente é o reclamante, acho que não seria possível inverter a ordem das manifestações. Claro, em primeiro lugar, fala o recorrente. Então, não. É o recorrente. Recorrente ou reclamante? Só o reclamante. Isso. Então, o reclamante é que tem que falar, ele que é o recorrente. Isso. Doutor Moisés, o advogado reclamante? Com a palavra, doutor, perfeito. Pode falar. Primeiramente, bom dia a todos os presentes, ilustríssimos pagadores, componente da comissão julgadora, membro do Ministério Público, colega advogado Saulo e demais servidores presentes.
O cerne da questão desse processo, como bem pontuado pelo ilustre relator, é a questão do convencimento a ser. Se ele poder de mando. Doutor, o som do senhor está falhando. Está falhando seu som, agora está sem som. Sem som nenhum. Melhorou agora? Não. Nós não estamos ouvindo nada. O microfone está ligado, doutor. Fale alguma coisa aí, por favor. Oi. Doutora Vanessa, eu estou ouvindo. Doutora Vanessa, eu também estou. Ele estava falhando o som dele. Eu acho que não é ligado. A conexão não está muito boa, não, mas tem som. O microfone está ligado. O áudio está um pouco de eco, está difícil de ouvir, mas tem som. Pois é. Eu acho que... E agora? Melhorou? Está melhor. Mesma coisa. Está melhor. Vai falar, doutor. Vamos desligar os nossos também. Novamente, bom dia aos presentes. O cerne da questão dessa demanda é a questão da averiguação, se existe ou não o poder de mando de gestão do reclamante. Foram feitas provas tanto de cunho oral quanto de cunho documental, e com certeza iam desmascarar essa estratégia da reclamada, diga-se para passagem muito inteligente, de descaracterizar a questão da submissão dos seus gerentes à questão da ausência de poder de mando de gestão. A primeira prova a ser mencionada aqui é a questão daquela testemunhada. Foi trazida a testemunha Maílson Rocha Santana, certo? E dentre os pontos do seu depoimento, vem aqui destacar alguns. Primeiramente, ele diz que inicialmente ele era caixa e depois passou a ser vendedor. E essa mudança foi a pedido do depoente, que conversou com o reclamante. E este disse que teria que pedir autorização ao gerente regional, que quando ingressou, fez um processo seletivo com o gerente da loja, no caso do reclamante, e este disse que teria que aguardar a decisão do RH. Em outro ponto, ele disse que tinha contato com o gerente regional, que é o superior do reclamante, quando ele estava na loja, e também havia linha aberta com o mesmo quando não estava presente, inclusive já tendo recebido a ligação do mesmo. Prossegue dizendo que a margem de desconto do vendedor era a mesma do gerente da loja, sendo que, se fosse solicitado pelo cliente um desconto maior, o gerente tinha que ligar para o setor comercial ou para o gerente regional, para só assim conseguir algum tipo de eventual desconto. Prossegue dizendo que qualquer falta que fosse necessária do funcionário da loja, o gerente teria que pedir autorização ao gerente regional, para que somente após essa falta pudesse ser abonada. Que a cobrança do estoque era do gerente regional, sendo que o gerente da loja era apenas informado, ou seja, era apenas transmitia o recado do gerente regional. Que também fazia o serviço de telemarketing e era cobrado pelo gerente regional. Que o gerente regional comparecia à loja 2 a 3 vezes por semana, comparecimento esse de ponto físico, pessoal. Que já foi cobrado diversas vezes por estoque e marketing, sendo que essa informação foi passada pelo gerente da loja e vindo do gerente regional. Dessa prova testemunhal, o que a gente destaca aí? O reclamante, ele dependia do PIB de seus superiores para atos simples, e qualquer gestor teria total autonomia, como mudança de cargo de empregado, dar descontos especiais a seus clientes, abonar a falta de empregados. São atos que deixam inequívoco o gerente, que o gerente, no caso reclamante, não tinha pleno poder de mando de gestão. Também restou demonstrado que o reclamante tinha linha aberta com o gerente regional, ou seja, esse gerente regional também funcionava como o principal manda-chuva da loja, que o reclamante e o gerente de loja trabalharam. Houveram também, Vossas Excelências, provas de cunho documental, que deixaram totalmente inequívoco que, de fato, o reclamante não tinha pleno poder de mando de gestão.
A título exemplificativo, eu convido Vossas Excelências para abrirem aí o documento de ID 69-AD873. Trata-se de uma conversa via aplicativo WhatsApp, com pedido de alteração do reclamante ao coordenador regional de serviço, de prenome Elias, para se ausentar para ir ao médico no dia 7/11/2017. Isso deixa evidente, Vossas Excelências, que o reclamante, até mesmo para se ausentar para ir ao médico, ele teria que pedir autorização de superiores. Com relação ao controle de estoque de loja, e que merece uma especial atenção também, era exigido que fosse feita a contagem diária de estoque, chamada lá na Magazine Luiza como CDL, e que havia também a imposição de inventário de realização de inventário de uma ou duas vezes ao ano. E esses dias eram determinados pela diretoria. O reclamante não poderia escolher quais seriam esses dias. Só cabia ele acatar a ordem. A título exemplificativo também e comprobatório documental, nos IDs D6, D3996 e 837, D6, 6D, foram apostados documentos. O primeiro deles é a via do reclamante, que o mesmo sofreu relacionado ao estoque. Ou seja, o reclamante, ora recorrente, que é considerado pela Magazine Luiza como sendo detentor de poder de mando de gestão, ele recebeu uma advertência relacionada ao controle diário de estoque da loja que ele gerenciava. O outro documento é um e-mail de Robert Valdino, cobrando também com relação a esse controle diário de estoque do reclamante, inclusive em tom de ameaça. Ou seja, o reclamante era submetido a cobranças, de certa forma, abusivas, em tom de ameaça quanto à realização de controle diário de estoque da loja na qual estava lotado. Prosseguindo aqui a série de documentos apostados, ficou claro também nos autos que o reclamante era obrigado a trabalhar no regime de sobreaviso. E a título de prova, foram apostados documentos nos IDs 896894, 2F3F397 e B9F52D6, que consistem em uma advertência por descumprir uma determinação de atendimento de celular de segurança de monitoramento da loja, um e-mail do gerente regional da época explicando o motivo da advertência, o já mencionado Robert Val Lima, um e-mail de tomada de medidas mais drásticas àquele gerente de lojas que não atendessem o celular ligados que não atendessem o celular e que esses deveriam estar ligados 24 horas por dia. Esses e-mails foram anexados e tinham como remetentes o gerente regional Everton, superior do reclamante. E um ponto crucial, Vossas Excelências, para a total descaracterização dessa tese da defesa de que o reclamante tinha poderes plenos de mando e gestão. Nos IDs B7EB225 e 926A4BE foram relacionados dois prints de conversas de aplicativo Hangout, no qual o reclamante ele pede autorização para descontos em mercadorias às compradoras. A título de esclarecimento, o setor de compras é um setor que fica acima da posição hierárquica do reclamante. E nessas hipóteses aí, eu deixei claro que o reclamante precisou pedir autorização a essas prepostas Olga e Camila para conseguir esses descontos. Vossas Excelências, como pode se considerar detentor de mando e gestão um gerente que não tem sequer autonomia para dar desconto nos produtos vendidos na loja que ele administra? Outro ponto caracterizado também via prova documental, no ID 3B7A7, tem um print de um e-mail de uma solicitação de OS e ordem de serviço para montar de determinado produto vendido no consórcio para o senhor Gislan. Ou seja, para conseguir liberação
para a montagem de produto nas modalidades... Deu de tempo, doutor. Esse o recorrente é o tem muito tempo para a feitas as ponderações, conto com a compreensão aí, com o senso de justiça de vossas excelências para dar provimento ao meu recurso e reformar a sentença de piso. Relator, com a palavra. Resguarde o direito do advogado reclamado. Sim, claro, se houver divergência, Saulo. Para poder ficar mais adiantado da hora, né? Deixa eu ver se o doutor Saulo quer falar agora. Ou se... Então, em decorrência do adiantado da hora, se não houver possibilidade de mudança, eu não tenho por que me manifestar, mas se houver a possibilidade, eu manifesto sim. Certo. Pois não. Okay. Doutora Vânia, o caso aqui é muito simples. Primeiro, eu quero dizer que o gerente de qualquer loja, ou de banco, ou de qualquer outro tipo de estabelecimento, não tem poder absoluto. Nenhum tem poder absoluto. Agora, um gerente que trabalha sozinho na cidade de Itabuna, ou na cidade de Piauí, como ele trabalhou, que ele mesmo declara que não havia nenhum funcionário acima dele, e que ele só tinha um gerente regional ao qual ele se dirigia lá em Ilhéus, Itabuna, não tem sentido dizer que esse autor, esse recorrente, não seja um gerente nos termos da lei. Então, eu mantenho o meu voto por isso. Também acompanho, Vossa Excelência, desembargador Humberto também. Acompanho também, Excelência. A unanimidade, a terceira turma, nega provimento ao recurso nos termos do voto do relator. Obrigado, doutores. Tenham um bom dia. Obrigada, doutores. Também. Bom dia. Bom dia. Prosseguindo, todos os advogados já estão aqui na sala, a gente já está encerrando, faltam 5 processos para encerrar, 6 processos, só para dar uma parcial. Processo número 13 de ordem, pedido de preferência do advogado Pedro Henrique Pinto Aguiar. E-mail 333. Tayara Santos Oliveira, Tel, Centro de Contatos Limitada, relatora desembargadora Vânia Chaves. Esse é apenas o resultado. Pois não, doutor, deixa carregar. Obrigado. Nesse caso aqui é um voto também bem grande. Eu estou negando provimento ao recurso da reclamante. E não recebi divergência. Então, como Vossa Excelência só quer o resultado, eu mantenho. Ah, não, são recursos simultâneos. São simultâneos. Ambos. Mas eu estou negando a ambos os recursos, é isso. Neguei provimento a ambos. A unanimidade. Obrigado, Excelência. É, doutor, bom dia. Já tem mais um. Ah, pode ficar aí. Da senhora mesmo. Então, vamos. Trabalha comigo mesmo. Importante. Já é a terceira sessão, quarta dessa semana. Segunda tive órgão enorme, terceira turma, quarta virtual e hoje. Terça-feira participei também. Pois é. Uma coisa que estamos fazendo muito é trabalhar. Todos graças a Deus, ainda tem trabalho. Mesmo com pandemia, ainda tem trabalho. É mesmo, graças a Deus. É. Telemar Norte-Leste. André Damásio Neves, relatora desembargadora Vânia Chaves. Também pedi preferência do doutor Pedro Henrique. Esse apenas a Telemar recorre. Eu estou dando provimento parcial recurso para retirar o pagamento da produção e condenar a empresa ao pagamento, mas mantive as horas extras e reflexo apenas nos dias em que foi ausente a marcação do controle de jornada, ou quando registrem problema de marcação. Determinei que a apuração seja pela média da jornada nos cartões de ponto, nos termos da OJ 233 e da súmula 18 regional. Deferi o pagamento de domingos e feriados de acordo com as normas coletivas e mandei deduzir as horas extras pagas, mantendo os valores da causa e das custas. Pode falar, doutor Pedro. Uma palavra. Normalmente, bom dia, excelentíssima senhora desembargadora relatora, em nome do qual saúdo os demais membros dessa grande turma, doutor Luiz Tadeu, doutor Humberto, representando o Ministério Público, servidores, reitero novamente, bom dia.
Excelência, eu queria, resumidamente, a fundamentação em relação à exclusão da produção. Por gentileza. Pois não, deixa eu ver aqui. Obrigado. É porque eu desci o voto, mas ele tornou subir. Horas extras e validade dos controles apócrifos. Examinei. Deixa eu ver a outra parte. Aplicação da Súmula 340, produtividade, ausência de norma coletiva. Não é essa parte, a produtividade? Isso, perfeito. A reclamada sustenta que não há previsão. O juízo de origem assim fundamentou, botei. Deste modo, conforme destacado, o depoimento da testemunha foi desconsiderado do conjunto probatório, pois imbuído de claro propósito de beneficiar o autor. Deste modo, sendo do reclamante o ônus da prova, então foi por uma questão processual de demonstrar que a sua produção era superior àquela que lhe foi paga, em conformidade com as fichas financeiras e recibos de pagamentos existentes nos autos sobre a rubrica 060, gratificação de empenho, eu reformei a sentença para retirar o pagamento da produção. Excelência, já termina a proposta da eminente relatora, o que acontece? É até contraditório, na verdade, a peça recursal e a manifestação de desembargos da reclamada. Inicialmente, ela afirma que não houve qualquer pactuação. Ora, se não houve pactuação, não haveria por que realizar qualquer tipo de pagamento. Posteriormente, ela afirma, inclusive, no próprio recurso, que sempre efetuou o pagamento relativo à produtividade. Ora, excelência, havia, existia sim, e ela fala ainda citando, na verdade, as próprias convenções coletivas. O que precisa, que se faz necessário saber se havia realmente esse pagamento ou não. E foi comprovado através da ficha financeira que houve sim alguns pagamentos em relação à produtividade, com valores, inclusive, irrisórios, totalmente inferior ao citado na inicial. O outro fato, excelência, é que, desde a manifestação de documentos, houve a alegação da inversão do ônus da prova, tendo em vista que a reclamada possuía e possui essas planilhas em relação à produtividade do obreiro, que foi, inclusive, requerido sob pena de confissão a sua não apresentação. Está aqui na manifestação. Nesta altura, eu peço a venha para fazer uma pequena leitura. Cabe evidenciar que a documentação comprobatória, notas de serviço, encontra-se em poder da reclamada e face do princípio da aptidão da prova, deve a reclamada juntar aos autos os documentos que comprovem os valores consignados nos holerites correspondente à quantidade de notas realizadas sob pena de confissão. Esse é a manifestação do ID 2A5EA14. No entanto, excelência, não há um documento sequer juntado pela reclamada que comprove quantas notas foram realizadas e qual o valor pago relativamente a cada nota. Então, assim, já está bem, excelência. Vamos dar sobre a reclamada que não juntou qualquer documentação se o reclamante fazia 3, 4, 6, 10 notas. Não há uma documentação que comprove isso. E, pela sentença, realmente não verifico se foi no desembargo de declaração que houve essa alteração em relação à produção, porque a produção foi deferida considerando a prova oral, sendo devido o pagamento de 4 notas. Então, o desembargo de declaração, inclusive, só foi acolhido em relação à súmula 340, mas a sentença em relação à produção foi deferida, inclusive, sobre os valores informados desde a inicial de R$ 15,00 por nota. Eu vou verificar aqui a sentença, porque eu estou lendo o resultado dos embargos, mas, inclusive, em relação à produtividade, foi bem curto que ele fala. Entretanto, embora realizasse 4 serviços, tal parcela não o obreiro afirma que foi ajustado o pagamento de R$ 15,00 por nota de serviço realizado. Entretanto, embora realizasse por 4 serviços, tal parcela não era adimplida, razão pela qual requer o seu pagamento e integração pretensão autoral. Respectiva, desculpe. Com razão
restou evidenciado através de testemunho vida que foi acordado o pagamento de produção, impondo-se o acolhimento da pretensão autoral, devendo ser deduzidos os valores pagos sob o título de gratificação e desempenho. Acolhe-se. Então, acho que, salvo engano, excelência, não sei se eu ouvi direito, até a própria fundamentação da nobre relatora vai de encontro com o que foi a decisão sobre a invalidade do depoimento testemunhal. Porque na própria sentença que eu acabei de ler, não consta essa informação, ou ao contrário. Consta realmente que foi através da oitiva da testemunha que houve a promessa de pagamento no valor de R$15. Essa é a sentença de D350-AC6A. Então, diante do quanto exposto, diante inclusive da pedidão da parte do ônus da prova, que não há uma documentação sobre a quantidade de notas realizadas, se era instalação, se era manutenção, seja o que for, não há. E o pagamento correspondente a R$15 por nota, ao analisar a ficha financeira, não consta todos os meses. Eu tive o cuidado de analisar essa ficha financeira. Diversos meses não consta nenhum pagamento sequer sobre a título de produção. Então, eu peço o venha à nobre relatora e os demais desembargadores para que realizem façam uma reanálise, né, na verdade, sobre os fundamentos aqui trazidos, sobre as provas dos autos em relação a todo o contexto probatório. É o que se requer, excelência. Muito obrigado pela atenção. Pois não. O que a empresa disse é que não havia previsão normativa e que ela pagou e juntou os recibos. Se ela pagou e juntou os recibos, o ônus da prova da reclamante de demonstrar que aqueles valores recebidos não correspondiam à totalidade. E por isso que eu estou reformando, porque foi alegada a quitação juntada à prova da quitação. Se a quitação não corresponde ao valor devido, compete a quem está postulando a diferença demonstrar a diferença, no caso não houve. Data vênia, mantenho meu voto. Consulto os demais colegas se confirmam o voto. Doutora Vânia, eu fiquei aqui analisando o processo agora com mais acuidade e eu mantenho o voto com relação a essa produção. Porque, na verdade, a empresa, eu estava olhando, a empresa pagava isso. Só que não pagava em sua totalidade. E o juiz, então, disse que determinou que quem fosse pago nos outros meses, determinando, inclusive, se fosse o caso, a dedução de valores pagos a igual título àquela que ele chamava de gratificação de desempenho. Então, eu fico vencido nessa parte, viu? Eu, data vênia, mantenho meu voto. Desembargador Humberto. Acompanha, senhora, Vossa Excelência. Então, por maioria, prevaleceu o voto com divergência parcial do desembargador Tadeu. Que mantinha o pagamento da gratificação de produção. Excelência, eu só gostaria que constasse, pela ordem, constasse o voto do doutor Humberto. Vai constar. Perdão, no acordo. Juntar os fundamentos. Vou juntar os fundamentos. Para poder constar. Tudo bem. Muito obrigado mais uma vez, Excelência, pela atenção. Obrigada, doutor. Bom dia. Estima de cuidados e um bom dia. Bom trabalho. 4:55. Mantinha na condenação a gratificação de função, é isso? É, a gratificação de função. É a gratificação de função, o nome? Deixa eu ver. Gratificação de produção. De produção. É. Então, parcialmente só isso, né? É. O resto eu vou mandar os fundamentos depois. Se o senhor quiser acrescenta aí, mas tem que ser antes da assinatura do acordo. Eu posso ser até quando acabar aqui, eu faço, mas agora não dá para eu fazer. Matias, não, lógico. Se não, manda para o gabinete de doutora Vânia, né? Mas eu só... Não, eu vou ver se o senhor acrescenta logo agora. O melhor é incluir logo no voto e colar lá no final. Vamos fazer, mas deixa aqui. Eu vou anotar aqui para poder não assinar esse acordo, para o doutor Tadeu complementar, para não dar confusão depois, como tem ocorrido, e dos advogados pedirem que voto. O voto que a gente até já pagou, porque quando assina um acordo, o voto acontece desaparece. Isso mesmo, e a gente apaga. Exatamente. Mesmo. Temos que ficar atentos a isso. É preciso ser atento e forte.
Com certeza. Classificação de produção. Pronto. Gostei da conclusão. Processo número 45 de ordem, pedido de preferência da advogada Márcia Gomes Carvalho. Oswaldo José dos Santos, Banco do Brasil, relator desembargador Humberto Machado. Desembargador Humberto. Obrigado, Sanice. O voto também já foi disponibilizado. Em provimento parcial, ambos os recursos, na forma que foi disponibilizado. Doutora Márcia vai falar? Sim, bom dia, excelência. Pode, muito obrigada. Pode falar. Bom dia a todos os embargadores que compõem aqui essa tribuna. Eu quero chamar a atenção aqui desse voto só no que diz respeito à imprestabilidade dos pontos eletrônicos. Eu tive acesso, na verdade, ao dispositivo, não vi a fundamentação, mas quero trazer aqui todas as provas produzidas nos autos referentes à real imprestabilidade do ponto eletrônico. Trata-se de um processo de um caixa, o reclamante ocupava cargo de caixa do Banco do Brasil e só teve uma prova oral produzida nos autos. O depoimento do reclamante, o depoimento do preposto foram dispensados, então não houve nada que pudesse falar sobre confissão ou pegar algum tipo de prova, e o banco não levou nenhuma testemunha para esse processo. Só houve uma testemunha que foi ouvida mediante CPI, levada pelo próprio reclamante, e que, no depoimento, corroborou a tese da inicial, informou os horários de trabalho do reclamante e informou ainda que não era possível registrar toda a jornada trabalhada. Eu peço venha para ler só um trecho do depoimento desta testemunha que foi ouvida por CPI, que ele diz que as atividades que o reclamante fazia nem todas necessitavam estar logadas no sistema, a exemplo de arrumação de numerários e arquivos inerentes à bateria de caixa, que o banco permite abrir o ponto do caixa às 10 horas. Efetivamente, o reclamante elaborava das 9h30 às 17h. Que antes da abertura do ponto, o reclamante fazia arquivamento de cartão autógrafo, contra-ordem, preparação de impressoras de cheque. Veja, voltando a essa questão, essa foi a única prova oral produzida nos autos. O banco não levou testemunha, não houve depoimento das partes, e por isso a sentença de piso considerou que as horas extras eram devidas, porque a testemunha que aqueles pontos que o banco junta não podem ser considerados como meio de prova, já que as atividades que são feitas fora de sistema não estão ali registradas. Então, eu peço venha à proposta de voto do ilustre relator para chamar realmente essa reflexão, porque fizemos as provas nos autos, né? Fizemos, corroborando a tese da exordial, para uma reflexão, para a manutenção da sentença de piso, tendo em vista todos os argumentos trazidos, e não retirando essas horas extras, dando validade ao ponto eletrônico. Eu encerro aqui minha palavra, realmente para pedir essa reflexão, digamos, sobre a proposta de voto do ilustre relator. Desembargador Humberto. Excelência, primeiro, eu entendo que o depoimento isolado de uma testemunha não é suficiente para eleger a força probante de documentos assinado eletronicamente pelo empregado. Se não bastasse isso, o depoimento por si só não autoriza entendimento outro que não o que consta do voto. A testemunha informou que o reclamante era orientado a marcar o ponto de encerramento da jornada, de modo a ficar retratada apenas a jornada ordinária elaborada, embora seguisse elaborando. E ele informou também que a rotina do caixa é atender o último cliente
que ocorre por volta das 16 horas, a oportunidade que também se encerra o ponto eletrônico do caixa. Isso aí é o que foi que a testemunha declarou. Mas quando nós analisamos os controles de ponto acostados, a maioria dos meses do período prescrito há registro de labor extraordinário. Quase metade dos meses do período prescrito há registro desse labor. Na imensa maioria dos dias laborados. Então, o depoimento da testemunha não corresponde à realidade. Está retratada no espelho de ponto. Então, eu peço vênia, vou manter o meu voto. Desembargador Tadeu, acompanha o relator, mantém o voto? Não tenho divergência. Também, a unanimidade, a terceira turma, assim decide nos termos do voto do relator. Agradecendo a presença da advogada doutora Márcia. Muito obrigada, bom trabalho. É, doutora, obrigada. Boa tarde. Obrigado. Boa. Ainda não é tarde, doutor Tadeu, ainda é de manhã. 11h30, mas já está na hora de a gente querer fazer um rango. Processo número 58 de ordem. Pedido de preferência da advogada Maiana Souza Santos. Oswaldo Bispo Nicolau, Top Paletes, Indústria e Comércio, relator desembargador Tadeu Vieira. Desembargador Tadeu, com a palavra. Assim que abrir. Ah, é uma questão. O voto também já foi disponibilizado. Eu estou suspendendo a exigibilidade dos honorários devidos pelo reclamante, condenando o pagamento da pensão. Esta deve ser paga de uma única vez, de acordo com os parâmetros aqui definidos, inclusive determinando a aplicação da correção monetária conforme decidido pelo Supremo Tribunal e negando provavelmente ao recurso da reclamada. Retifiquei o valor da condenação em R$50 mil. Doutora Maiana, com a palavra. Bom dia a todos. Bem, o cerne desse processo remonta sobre um acidente de trabalho ocorrido com o reclamante. O reclamante foi devidamente afastado, passou pelo período de recebimento de auxílio por acidente de trabalho, teve toda a assistência da empresa. Ao ter alta do benefício, ele não retornou ao posto de trabalho. Ele teve alta do benefício devidamente comprovada nos autos. Em agosto de 2015 e ingressou com a ação em setembro de 2016. Esse é um ponto que é crucial a ser analisado nos autos. Eu inicio a sustentação trazendo sobre a responsabilidade da empresa nesse acidente. Não restou demonstrado nenhum quesito de negligência ou imprudência da empresa no desempenho das atividades. Restou demonstrado, pelo contrário, o atendimento de todos os requisitos. No laudo pericial, o obreiro afirmou à perita do juízo que não laborava em sobrejornada, que recebia todos os EPIs, que a empresa efetuou todos os treinamentos, o que deixa claro que se tratou o acidente de um infortúnio. Desta forma, não cabendo nada além do benefício previdenciário ao qual ele foi devidamente encaminhado e passou pelo período de manutenção da sua recuperação com total assistência médica e posterior alta médica, devidamente recomendado pelo perito judicial do INSS. Bem, como dito, o benefício do obreiro cessou em agosto de 2015. Ele não retornou ao posto de trabalho. Ele se insurgiu ao resultado da alta médica administrativa do INSS. E depois disso, ele intentou uma saga de diversos requerimentos administrativos e todos esses foram negados. Como dito, ele aguardou exatos um ano para ingressar com a ação contra a empresa. Inclusive, é um fato que eu vou pontuar ao final da sustentação, que em uma ação anterior ele ingressou com duas ações e uma ação anterior, inclusive, foi indeferido o pagamento de salários relativo ao período de estabilidade. O processo foi julgado pelo relator, foi o doutor Edilton Meirelles, na primeira turma,
e ele indeferiu, pois restou demonstrado que o não retorno ao posto de trabalho foi uma opção do obreiro. É só uma coisa que vale a pena pontuar. O laudo pericial, ele restou caracterizado que inexistia incapacidade laboral pelo obreiro. A lesão, objeto desse processo e objeto do acidente de trabalho, foi, em termos técnicos, uma amputação do segundo QDE de falange proximal, que nada mais é do que a ponta desse dedo, em demonstração aqui, já que se trata de termos técnicos. O perito afirmou em seu laudo que a lesão não apresenta sequela ou agravamento. Pontuou também que é uma coisa muito importante quando se trata do valor que foi aplicado a título de indenização. É um paciente destro, a lesão ocorreu na mão esquerda, com amputação mínima do dedo da mão esquerda, não comprometendo função motora do membro, concluindo que o reclamante estava apto para desempenho de funções habituais. Portanto, caracterizar a existência de uma indenização num montante de R$20 mil se demonstra de grande monta, observando a lesão que acometeu o obreiro. Foi uma lesão simples, conforme destacado pelo perito designado pela Justiça do Trabalho. Como dito, segundo o QDE, é a ponta desse dedo esquerdo. Ele ficou afastado por um período longo, se recuperando do benefício de acidente de trabalho. Posteriormente, ele teve alta e se recusou a voltar ao posto de trabalho. Eventos esses que foram analisados na ação anterior, já que nessa ação ele trata somente do benefício acidentário e de um pensionamento. Então, outro fato a destacar é a existência de ações previdenciárias. Ele intentou o benefício previdenciário em caráter administrativo, foi negada por inexistência de incapacidade. Também, ele ingressou com uma ação judicial perante a Justiça Federal e, novamente, ele foi analisado por um perito designado pelo juízo que também constatou inexistência de incapacidade laboral. Determinou que ele estava em condições perfeitas de saúde, com possibilidade de exercício da sua atividade habitual, sem nenhum prejuízo ao valor financeiro que ele angariava com a função anterior, possuindo total mobilidade, motricidade, saúde perfeita e podendo retornar ao seu posto de trabalho como a qualquer outra função desenvolvida. Então, não há essa incapacidade que o reclamante tenta fazer crer com o processo, bem como nunca houve negativa do retorno dele para o posto de trabalho na empresa. Pelo contrário, ele teve alta em agosto de 2015, não se apresentou à empresa e em setembro de 2016, de uma forma no mínimo curiosa, exatos um ano passado do acidente de trabalho, ele ingressou com uma ação pedindo o pagamento da estabilidade. Tanto que isso foi analisado no processo anterior e foi devidamente indeferido pelo doutor Edilton Meireles em julgamento. Porque o pagamento de estabilidade, se o funcionário não se apresenta, não é devido, já que ele estava requerendo nesse sentido. Então, os laudos periciais da Justiça Federal foram anexados no processo e foi requerido análise como prova emprestada. E essa indenização aplicada no valor de R$20 mil, ela se demonstra excessiva. Por tudo que já foi aqui dito, ele não teve uma lesão de grande monta. O próprio laudo pericial deixa claro que é uma lesão mínima, sem sequela e sem agravamento. Tanto o laudo pericial produzido pela Justiça do Trabalho, quanto o laudo pericial produzido pela Justiça Federal e apresentado nos autos pela reclamada e não impugnado pelo reclamante, foram apresentados nos autos como prova emprestada. Então, considerando se tratar de uma lesão mínima, o valor aplicado a título de indenização é exorbitante de R$20 mil. É uma empresa de pequeno porte, é uma empresa que não restou comprovada nenhuma culpa no acidente ocorrido e que prestou total assistência ao reclamante. Então, seria penalizar a empresa por um fato inexistente, porque o reclamante não está incapacitado para exercer o seu labor. Ele tão somente optou por não voltar a trabalhar. E esse ônus não pode ser suportado pela reclamada. Então, considerando que há também um recurso do reclamante, eu só queria deixar claro, além dessas questões que já foram colocadas,
que os pedidos que foram elaborados já foram analisados em ação anterior, os pedidos relativos a período estabilitário, a pensionamento, já foram devidamente analisados. Como dito, foi uma opção do reclamante ingressar com ação depois de um ano exato do período que ele teve alta, sem nenhum período de prorrogação. E os documentos analisados e juntados aos autos a título de prova emprestada devem ser devidamente analisados por este juízo, já que eles acompanham a prova do perito judicial e deixa clara uma prova produzida por perito técnico. São provas oficiais e que não podem deixar de ser analisadas nesse quesito, já que foi o reclamante que optou por não voltar ao mercado de trabalho, já que resta comprovado por 4 avaliações técnicas que ele não está incapacitado para voltar ao mercado de trabalho. É o relato. Peço que seja analisado por Vossas Excelências e que seja pontuado principalmente a questão da inexistência de incapacidade, considerando que inexistência e incapacidade, o valor aplicado em R$20 mil a título de indenização é exorbitante, bem como o pensionamento é indevido, já que o órgão competente para estender os efeitos do acidente, se ocorrido, seria o órgão previdenciário, para o qual o reclamante foi devidamente encaminhado, e em todas as análises foi reputada a inexistência de incapacidade. Portanto, o benefício não foi deferido por esse motivo. É o que peço. Obrigado pela palavra. Não, doutora. Devolvo a palavra ao relator. Pelo que eu vi do processo, eu achei que ele perdeu o dedo todo. Em alguns pontos, tem que... Ele perdeu o dedo, causou a perda do dedo indicador. Não, e diminuiu a capacidade. É, perdão pela referência, mas não. Ele perdeu a só para ilustrar, como eu disse, como é uma prova técnica, é necessário a ilustração. Foi a ponta desse dedo esquerdo. Inclusive, o perito relata nos dois laudos periciais, tanto da Justiça do Trabalho quanto da Justiça Federal, que não houve perca da função de pinça, que é a função determinante para a mobilidade. Ele não perdeu a função de pinça e ele é destro. Então, não houve perca de capacidade. É só uma coisa que é importante elucidar, porque, como é termo técnico, exatamente, é importante, e R$20 mil para uma pessoa que não perdeu nenhuma mobilidade e nem tem capacidade, eu, com respeito à sentença do primeiro grau, é exorbitante. Devolvo a palavra ao relator. Doutora, a questão, basicamente, é de acidente de trabalho, que não está, não, ao contrário, não está negado, teve perícia. O próprio Ministério Público já se manifestou, inclusive acolhendo toda a sentença de primeiro grau. E eu, a matéria é questão até de entendimento, eu entendo de que efetivamente deve ser mantida a sentença com essas explicações e essas reduções que eu fiz aqui no meu voto. Pois não, doutor. Desembargador Humberto, vota com o relator. Com relator, excelência. Pois não. É, se não for a questão do pensionamento ou a questão da indenização, tem o dano estético também, que a gente não pode aquilatar. Então, eu voto com o relator também. Já tinha examinado o processo. Ordem, excelência. Confirmo. Já pronto. Confirmado o voto, mas não houve nenhuma divergência em relação ao acidente de trabalho. O acidente de trabalho está demonstrado. Não, inclusive, não, a discussão está em cima do valor que foi aplicado. Pois é. Isso. Não há incapacidade e também o pensionamento deferido pelo doutor Tadeu, considerando a sustentação está mais nesse sentido, porque houve o deferimento do pensionamento, considerando que não há comprovação da incapacidade em nenhum dos laudos. Então, isso penaliza a empresa por duas vias e em duas vezes. Mas eu tirei o pensionamento, eu mandei pagar de uma vez só, exatamente. Tá dito aí, paga de uma única vez. Mas isso de forma retroativa também acaba penalizando, doutor. Porque não, se a senhora quiser, eu deixo a empresa pagando até ele fazer 75 anos. Não, de forma nenhuma. Tá de certo. De forma alguma. Mas, assim, a sustentação... Eu sei, mas infelizmente a lei, inclusive... Inexistindo incapacidade também... Seria é incapacidade parcial de qualquer sorte. Nós sabemos que o nosso ex-presidente da República também perdeu um dedinho, e isso aí ele
recebeu indenizações, recebe aposentadoria e tudo mais. Não, vamos, longe viu? De usar o exemplo dele. Então, pronto. Ele não é incapaz. Viu? Tá ele certo. Não é incapaz, assim como o reclamante no meu processo também não é incapaz. Justamente. E ele recebe, pois é. Tá ele, certo. Ele é capaz até demais. No... Longe de mim. Mas considerando mesmo o valor da indenização, que ao meu entendimento é excessivo, considerando que não é incapacidade, como a doutora disse, não foi a perca de um dedo. Foi a perca da ponta de um dedo que restou demonstrado por 4 laudos e não torna a incapacidade em nenhum aspecto. Nem de médio, nem de grande porte. Então, a indenização em R$20 mil é bastante excessiva. Bom, então continuemos. Camila, pode apregoar o último. Doutora Maiana, muito obrigada, obrigada. Por Vossa Excelência. O último não, o próximo. É, faltam só 2 processos. O doutor Anderson está aqui no chat, seria o próximo, pedindo para deixar o dele por último, então eu vou antecipar o processo de doutor... O processo número 49 de ordem, avisando só o doutor Anderson que o dele é o próximo. É Bradesco, 1246 é meu. O 49, pedido de preferência dos advogados. É Carla Elisângela Ferreira, ausente, e Eduardo Gonçalves, aqui presente. Larissa Ferreira da Silva, Banco Bradesco, Bradesco Vive de Previdência e Bradesco Seguros, relatora desembargadora Vânia Chaves. Pois não, só quem recorre a reclamante, a matéria bastante conhecida aqui na turma, que é corretor de seguros e a questão da relação de emprego, se existe ou não essa relação. Princípio da primazia da realidade, matéria vastamente examinada no meu voto. Eu estou dando provimento ao recurso, reconhecendo a existência do vínculo de emprego da reclamante com o segundo e terceiro reclamados, o Bradesco Vida e Previdência, e o Bradesco Seguros, estou determinando o retorno dos autos ao juízo de origem para que sejam examinados os pedidos que não foram de primeiro grau. E se nós avançássemos na forma do artigo 1013, haveria supressão de instância, porque a matéria estaria esgotada apenas no segundo grau. Franqueada a palavra ao advogado da reclamante. Doutora Carla, pode falar, é o senhor, doutor Eduardo, pode falar. Isso. Bom dia, excelência. Queria gostaria de cumprimentar a doutora Vânia, presidente e relatora do processo, doutor Tadeu e doutor Humberto. É, eu vou concentrar, excelência, minha sustentação apenas no, na questão do reconhecimento de vínculo com o segundo e terceiro reclamado. Porque, no entender da reclamante, o vínculo deveria ser reconhecido com o primeiro reclamado, Banco Bradesco. E eu trago aqui, excelências, inclusive um julgamento desta turma envolvendo Mário Sérgio Jesus e os mesmos réus, né, no processo 43694 de 2017. É, a questão é idêntica, inclusive o fundamento central do acórdão, que a composição turmária é muito semelhante, mudando apenas que a doutora Leia era relatora desse processo que eu trago aqui, e vou pedir, venha para ler somente um parágrafo, que é o fundamento central desse acordo, que ela diz o seguinte: se infere que o obreiro vendia exclusivamente produtos das acionadas, prestando serviço dentro de agência bancária do primeiro réu, de segunda a sexta, se utilizando dos equipamentos fornecidos pelo próprio banco. Foi também comprovado que os produtos vendidos eram contabilizados para aferir se o banco réu atendeu às metas fixadas em seus normativos, é o chamado POBJ, né, o Programa de Objetivos do Banco, sendo que tais produtos passaram a ser posteriormente comercializados pelos próprios funcionários. Esse foi o fundamento central desse precedente que eu trouxe, excelência. E eu gostaria aqui de trazer a confissão real que o preposto das reclamadas ofertou em seu depoimento pessoal. O preposto das reclamadas reconheceu que a recorrente laborava dentro de agência do banco, e que os produtos comercializados por ela integravam a meta da agência, o POBJ, desculpe. É, reconheceu também que os próprios funcionários do banco poderiam vender os mesmos produtos. No entanto, caberia a ela implantar no sistema, né? Os funcionários vendiam e ela implantava no sistema, como ela também vendia. E que
a reclamante somente atendia clientes da própria, na própria agência bancária. Isso foi o preposto. Prosseguindo na análise, a testemunha da empresa. Eu estou trazendo aqui, excelência, a matéria, a prova produzida pelo banco. A testemunha da empresa, a senhora Karine, ela diz que o mobiliário que a reclamante usava era o mesmo dos empregados. Que, na época, os empregados do banco podiam comercializar os mesmos produtos, cabendo aos corretores a atribuição de lançar no sistema. A testemunha da empresa também disse que, dentro da agência, a reclamante não poderia comercializar nenhum outro produto que não fosse para correntistas do banco. Disse também que, e esse ponto é importante, Salice, que vai demonstrar a subordinação da reclamante com os funcionários do banco. Que o POBJ é um programa de objetivos, que as agências competem entre si em torno do POBJ, que o PAD era o programa que existia para o gerente, em que o gerente era avaliado, e que os produtos que a reclamante vendia faziam parte do PAD, que os gerentes precisavam dos corretores no sentido de finalizar a venda dos produtos para atingir o PAD, que é o programa de avaliação dos gerentes. Então, excelência, o que a gente demonstra aqui é que o trabalho da reclamante possuía uma subordinação direta com a agência bancária, porque ela estava vinculada diretamente aos gerentes da agência. Como essa turma entendeu que houve uma fraude, declarando a nulidade do contrato com a Bradesco Vida e Previdência, a nosso ver, o que seria mais justo e razoável seria manter o vínculo da reclamante diretamente com o Banco Bradesco. É desse sentido a nossa sustentação, excelência. Obrigado. Pois não, doutor. Nós já examinamos, eu me lembro bem, eu e o desembargador Tadeu, em várias oportunidades, outros processos idênticos, e sempre o resultado tem sido nesse sentido. Com relação ao outro, 463, da desembargadora Léa, eu gostaria de ressaltar que cada processo tem sua situação, sua peculiaridade e suas circunstâncias. E, no caso aqui, eu até transcrevi no meu voto, restou demonstrado a prestação de serviço em favor do Bradesco Vida e Previdência e da Bradesco Seguro, com a finalidade de fazer captação de clientes, não prestando a reclamante de serviço para outras firmas seguradoras. Mas também não tem, o Banco Bradesco, não pairam dúvidas que a reclamante não trabalhou como empregada do Banco Bradesco S.A., mantendo o vínculo empregatício com o segundo e terceiro réus, Banco Bradesco Vida e Previdência. Por isso que eu confirmo meu voto e os colegas também examinaram, acho que o desembargador Humberto também já teve processo igual, e eu estou mantendo com essas duas entidades, Bradesco Vida e Previdência e Bradesco Seguros, inclusive que era uma corretora de seguros e que ela informa que fazia vendas de produtos ligados à previdência social. Consulto os demais desembargadores se acompanham o meu voto. Doutora Vânia, eu acompanho, inclusive, nosso entendimento sempre foi esse. Só queria dar uma sugestão à senhora, onde tem sucumbência invertida, excluir essa sucumbência invertida, porque ele ainda vai voltar à vara, o juiz lá ainda vai julgar, isso. Viu? Somente isso. Tá certo, deixa eu ver aqui. Tá, vou tirar. Eu posso excluir da conclusão aqui, mas... Pronto, isso, pode excluir. Eu acompanho também, Sérgio. Pois não, desembargador Humberto, obrigada. Então, já tirei aqui, não sei se vai ficar, mas vou tirar novamente. Acho que tudo ok. Então, a terceira turma, assim, decide, dando provimento ao recurso para reconhecer o vínculo empregatício e determinar o retorno dos autos à vara de origem para exame das demais matérias de direito. Obrigado, excelência. Bom dia. Olá, doutor Eduardo. Bom dia para você, excelência. Bom dia, doutor. Vamos ao último processo com pedido de preferência, última advogada da sessão. Processo número 15 de ordem, pedido de preferência do advogado Anderson Leonardo Cunha. Celso Freire Santos Santana, Saraiva Siciliano, S.A., relator desembargador Tadeu Vieira. Desembargador Tadeu, com a palavra.
O senhor é advogado de quem, doutor? Do reclamante. É? Isso, Celso. O senhor já recebeu aí a conclusão? Se quiser algum esclarecimento, eu posso lhe dar. Se não, o senhor pode usar a palavra. Doutor, existem dois pedidos. Na verdade, esses processos contra a Saraiva são processos recorrentes. Lá no escritório nós temos alguns. E existem duas matérias que são basicamente matérias de direito e, inclusive, processos cuja relatoria coube ao senhor, em que foi dado provimento ou mantida a decisão de primeiro grau em relação a esses dois temas, que é o piso salarial, que era pago abaixo do... Na verdade, perdão. O salário base, que era pago abaixo do piso da categoria dos comerciários, e o pedido de diferenças de comissão. E na conclusão, não consta, embora esses dois pedidos tenham constado do recurso ordinário, então presumi que foi mantida a decisão de base. Sim, sim, foi mantida. Está aqui, eu estou olhando o voto aqui, foi mantida, sim. Viu? Nesses processos que eu falei, que eu menciono, né, cuja relatoria coube ao senhor, inclusive julgados por essa mesma turma, foram adotados conclusões diversas. Eu queria saber especificamente, se for possível nesse momento, o fundamento adotado para a negativa. Se foi dado de conclusões diversas, deve ter sido também havido provas diversas, havido outras condições dentro do processo, na instrução processual, diversa do outro processo. Isso eu posso lhe garantir. Porque a matéria de direito não pode ter sido dado uma condição diversa. Mas eu posso aqui ler com relação a diferenças salariais. Isso, diferenças salariais e diferenças... Conforme bem decidido o ACUA, os documentos que vieram à colação, sobretudo os demonstrativos de pagamentos que eu cito aqui, demonstram que a remuneração do autor era composta pela parte fixa, somada com parte variável, era maior do que o piso salarial de sua categoria. Então, aí, não teria diferença por isso. E em relação à diferença de comissão? Diferença de comissão. O recurso é de sua parte também, porque o recurso é um pouco grande. Isso. Deixa eu ver aqui, deixa eu descer. Piso salarial, eu digo que é PCB do autor e o piso normativo concernente, sem razão, deferimento mantido, diferença da alimentação... Como se pode observar, durante o exame do tópico próprio do reclamante, é credor das diferenças de horas extraordinárias, inclusive... Não, o senhor está pedindo diferença de comissão? Isso. Doutor, a gente tem examinado aqui, e no caso, Vossa Excelência das comissões, destacou aqui na frente, que não, ela não provou... Não, é porque eu não estava achando aqui no meu... Já achei aqui. A empresa negou que pagava incorretamente, contudo, o autor não foi capaz de desvencilhar a contento do seu mister, sobretudo porque, como decidido pelo acordo, a prova testemunhal nada informou a respeito. Eu mantive exatamente em razão da prova acostada aos autos. Certo. Eu vou fazer uso da palavra em relação a essas duas matérias. Pode falar, doutor. Pode falar. Excelentíssima senhora desembargadora presidente, excelentíssimo senhor desembargador relator, membro do Ministério Público, demais colegas aqui presentes. Eu peço a palavra em relação a esse processo, inicialmente, em relação à questão das comissões. O julgado de primeiro grau, mantido, né, pela proposta de voto, ele analisa a questão à luz da prova testemunhal. Contudo, esta matéria ela é alvo de uma negociação processual entre as partes, sendo que, desde inicial e defesa, as partes elegeram como meio de prova para esta matéria a prova documental. Então, voltando inicialmente à defesa, ela apenas alega que havia o pagamento correto. Então, questões relacionadas ao percentual da comissão, a comissão instituída, a base, que seria sobre as vendas em geral da loja, e a forma de cálculo,
elas se tornaram incontroversas. E, desde a inicial, o recorrente ele requereu que fossem acostados, considerando que a base de cálculo era a venda bruta da loja, os relatórios de venda. E a reclamada ela acosta esses relatórios e o reclamante ele faz a manifestação, sendo que nessa manifestação, que consta do ID 35255, página 5 a 7, ele demonstra por amostragem a existência de créditos em seu favor. E considerando, no caso, essa negociação processual, quando as partes elas fizeram tratativas no curso do processo, apontando que a matéria deveria ser objeto de prova documental, se observado depoimento de reclamante, preposto e testemunhas, não houve nenhum questionamento em relação a isso, exatamente porque a matéria seria puramente de direito. Então, nesse ponto, eu peço atenção e observância, porque, como eu tinha citado anteriormente, há processos julgados por essa mesma turma, com relação às mesmas matérias, aos mesmos requerimentos, há uma negociação processual em todos eles. O requerimento do reclamante para que a reclamada acoste aos autos, relatórios de vendas, que são acostados, o reclamante ele, demonstra a existência de créditos e o resultado ele foi diverso. Posso citar até aqui alguns processos, por exemplo, o 1, dígito 21 de 2017, da 35ª, que foi julgado recentemente, 133, dígito 38 de 2017, da 16ª vara, também julgado recentemente. Em relação à questão das diferenças salariais por força do pagamento do salário base abaixo do piso salarial da categoria, o pleito de reforma ele vai no seguinte sentido. A reclamada ela diz que o fato de o reclamante receber salário base acrescido de comissões, esse somatório, por ser superior ao piso normativo, a desobrigaria de pagar o piso salarial da categoria. Contudo, as normas coletivas elas apenas disciplinam a questão do piso normativo de acordo com a função. No caso, o reclamante era vendedor, então ela fixa lá o piso salarial. Então, assim, não há autorização normativa para que a reclamada adote o procedimento que ela adotava e, consequentemente, entenda que, no caso, o somatório seria, por si só, o responsável por retirar essa responsabilidade da recorrida em pagar o salário base de acordo com o piso salarial da categoria. Além disso, quando o reclamante foi contratado, e aí pode-se observar até o contrato de trabalho, não havia a previsão específica do pagamento de comissão. Há apenas a fixação de um salário base, esse salário base abaixo do piso da categoria. Então, se posteriormente a reclamada ela implementa a comissão, aí já incide no caso uma alteração contratual em que a reclamada ela não poderia adotar o procedimento que ela passou a adotar com esse somatório e, consequentemente, buscar elidir a responsabilidade no pagamento do piso salarial da categoria em relação ao salário base, no caso, para que haja essa correspondência, já que não existe nem na avença individual, nem na avença coletiva, cláusula que indique esse modo de cálculo adotado pela reclamada. Nestes processos que eu citei também da relatoria do doutor Tadeu, e que foi julgado por esta turma, houve também acolhimento da tese dos reclamantes, né, nos respectivos processos, e, consequentemente, a reclamada ela foi condenada ao pagamento dessas diferenças salariais. Então, considerando aqui a minha exposição, eu peço vênia para que esses fundamentos eles sejam analisados e, consequentemente, data maxima vênia,
seja, no caso, alterada a proposta de voto para que sejam acolhidas as pretensões do reclamante em relação a esses temas. Esses temas, que você está falando é diferença salarial e a comissão? Isso. É. Quanto à relação a... O senhor falou aí em que foi feita uma negociação processual. Eu não sei o que é negociação processual, porque eu não vi nada a respeito de prova. Eu estava aqui agora olhando os autos. Eu vou pedir vista desse processo, porque o senhor está citando processos meus aqui, aí na tribuna. Agora, eu vou dizer ao senhor tão somente o seguinte: se efetivamente a tese for igual, eu vou mudar, não tem problema nenhum. Agora, se for diverso, eu não eu vou manter esse voto que eu estou fazendo. Pronto. O senhor entende necessário que eu cite os processos ou o senhor tem como fazer? Se o senhor quiser me dizer agora, eu posso dizer que eu anoto. Eu falo. É uma sequência de 2, 4, 5 zeros. Certo. 1, dígito 21. 2017-0035. Isso. E o outro esse aí eu não achei esse processo aqui. Eu estava procurando exatamente ele. Vai, digo outro. Inclusive, ele está para entrar na pauta de julgamento de embargo de declaração. Ah, então é porque eu não tenho. Ele é bem recente. Certo. Esse é um pouco mais antigo, é o 240133, dígito 38, 2017, 16ª vara. Ok. Pois não, doutora Vânia, então, eu vou pedir vista desse processo. Então, adiamento, Vossa Excelência tem vista, e o processo volta agora para uma pauta virtual, que o doutor já sustentou e não justifica aguardar por mais muito tempo. Então, agradeço a presença do doutor Anderson. Eu que agradeço. Pois não, doutor. E devolvo a palavra à Camila. Muito obrigado. Bom dia a todos. Bom dia. Está encerrando aqui. Bom dia, doutor. Camila, eu tenho uma sugestão aqui. Não sei se doutor Humberto e doutor Tadeu concordam. Nesse período que a doutora Yara não está, a gente podia ver se botava embargos de declaração também nessa sessão. Sim, ela é presencial, porque não cabe sustentar. E a gente olha, nós três que nos harmonizamos bem com essas questões e até pensamos de forma igual. E a maior prova é que hoje tivemos uma pauta bem produtiva, sem nenhuma divergência. A gente adiantaria tanto a ideia que a gente tem na secretaria. Eu concordo. Os colegas concordarem. Eu posso continuar. Tá? Na verdade, a próxima pauta da semana que vem já foi publicada, então não tenho nem mais. Depois, eu posso tentar. Eu acho que a gente não tem mais um interstício, porque com esses feriados do carnaval, eu teria que publicar esses embargos. Porque embargos não é uma mera sugestão, entendeu, Camila? Não, mas para todas, doutora. Para a Yara também. São dois processos que me incomodam muito na sessão. Ainda está sendo gravado? Tem pode parar a gravação. Ainda? Não, vamos encerrar a sessão e a gente conversa melhor, né? Porque eu quero falar uma coisa aqui. Podemos encerrar a sessão, só estou aguardando. Eu agradecer também a presença de doutor Cláudio. É verdade, doutor Cláudio. Público, que, assim como nós também não tivemos divergência, o Ministério Público também não precisou intervir. Então, foi tudo bem. Agradeço a presença do MPT ao nosso lado.